Férias ganham mesmo o futebol. Tá vendo? Não sei em direto, não sei em direto, não sei em direto. Não sei em direto. Não sei em direto. Não sei em direto. Que poema da Rizunda. Bom, senhoras e senhores, bom dia, boa tarde, boa noite. A vossa mãe ouvindo. Ah, mango, meu irmão, como é que está? A vós tudo que me ouvindo, né, assim, tanto no YouTube assim como no Facebook. Bom dia, boa tarde, boa noite. Amadeu Casaco. Joana Batista, bom? Partido Holanda, bom dia. Norija sossego, paguinete onde bom gente. Norija sossego. Norija sossego, paguinete onde bom gente. Nanhe programa da OS, que tipo e cama tabicho, essa cita. Norija sossego, paguinete onde bom gente. Norija sossego. Nona papia com o Maio Vrissim Baldé. Músico, poeta, amigo de tudo guineense. Quer dizer, é um alguém que se envolveu na tudo, no desporto, na tudo. Esse hóspede que se vem, vou até deixar ele vai de qualquer maneira, uma papel que ele mandar um viaja quilômetros e quilômetros para chegar ali, para encontrar aqui a Tcherno, minha irmã, alguma coisa. Tcherno de Guinto de Diáspora. Grande jornalista. Ah, grande jornalista de farinha. Chebalde. Aladedna Lopes. Preta Fitch, não mandou mantenha. Gosta de ter uma entrevista do DST? Aí eu gosto. Mas esse, ele grande jornalista, não falou? Olha como é que conduzir. Mas que está assumindo. E que está assumindo, e que está assumindo, e barra. Entre para um cá, entre para um. Rosalinda, boa tarde. Laurinda Sá. Laurinda Sá. Madame Sá. Madame de Sorto. Nunca falta. Oswaldo Nelson na Júbio. Look. Dapa, dapa. Que legal. Não martiço. Não martiço, é? Não martiço, é? Como é que não martiço? Dapa, dapa. Como é que você vai chamar? Como é que você vai chamar? Não sei se você vai chamar. Não sei se você vai chamar. Não sei se você vai. Lamini Marna, como é que está? Mama Lamini Marna, grande jornalista. Como é que ela diz? Como é que ela diz? Nonina no terra, pamundo jano, que no barça pintairo. Pamundo jano, nonina no terra, pacada mundo garasa, pamundo jano. Agora só para controlar a gente na Facebook, na YouTube. Helena Vieira, grande esportista, grande esportista. É ele que diz, né? Não, eu vou ficar na fila que é mulher. Esse é grande esportista. Uhum. 29 gente na seguindo na YouTube. 60 e tal na Juvino na Facebook. Bom, muito obrigado. A vossa na Juvino na YouTube. Vou continuar. Boa da boa sugestão. Maio Vrissim Baldé que está ali aos. Na de um baikel, porque em alguém que o capo disse de qualquer maneira que vai. Bom dia, boa tarde, boa noite, com o tempo e espaço, como é que eu. Obrigado, Moisés. É o seguinte que me ouviu. A Zalzida na Falão Mantenha. Isidoro Mango. João Batista de Meio Filho. Na Falão Mantenha. Tchô, tchô, sá. Gente que me ouviu em um momento. Quero uma nova mantenha. Quero uma nova entrevista um dia desse. Me está disposto. Ale Elizabeth Pires. Betty. Betty. Betty Sissa. Como a boite? Tipiti de Udibi. Só a Fatinha irmã da Paula. Ah, Fatinha. Fatinha. Filho Iê. Leila. Leila de Fátima Miranda Cabral.
colega de turma. Bom, muito obrigado, bom dia, obrigado para o coração de Tina. E assim, ela flindo, grande homem. Quer dizer, a mim alguém abençoado, minha cozinha, que ela é assim, está na linha. Então, a gente está dando conselho, a gente está conversando comigo. E esses aqui, a gente, com o orco, estou aqui na linha, eu estou falando como é que você está aconselhado tanto ao vivo, assim como o sucundir, eu falo, é escurir, eu falo assim. E não está aprendendo aqui, eu estou falando, bom, muito, muito obrigado. Elizabeth, como é que eu bagre? Bigre. Oi, Bigre. Bigre, por favor. Ela é da Marta. Lembra da Marta? Ela é da Marta. Opa. Ah, próxima música, e tem que ser como Kuzala, como Mas ela está mandando coisa assim que está respondendo, Inaida. Não, é que é verdade. Sinceramente. Inaida? A minha boca quer o nome número um, mas está naquele vídeo que conseguiu. Uma grande admiração, Inaida. Inaida. E fazer um Kuzala, mas homem espanhareva, esse música aí faz homem falar como não, e que é possível, esse menino que é por vir da seguinte, em casa que é, não. Não vai Inaida com presídio vera. Cada homem também assume se fazer música contra mim, assume se. Ele quer fazer homem. Ali é homem para eu escrever de bom. Você é do Eric Daro que escrevesse. Gilberto Xerifo, como é Gilberto Gil? Como é que você sabe? Gabriel, ontem estava conosco, sentado na mesa. E ele sentava na mesa, dentro de que mar? Deus, que está brincando. Dentro de que mar? Sempre está em frente de combate. Ana Correia, bom dia, boa tarde, boa noite. E assim, Maio, não vim a nós para divertir com você, nem conversar com você, porque. Mas estou na Londres, a única maneira que não pude vir para Pequel e para no papel de manga, coisa. Não ganho papel com Maio como futebolista, não ganho papel com Maio como ativista social, que serve na França, não ganho papel com Maio, sou uma gente que gosta de música, não ganho papel com Maio, sou uma gente que está a escrever. Portanto, é tudo um talento, é sem se culpar de ambulante que nem anda, que tenho tudo nesse caminho. O que é que eu vim fazer na Londres? Amanda, contei, boa tarde. Boa tarde para a gente que está na Jovino, com a Socotano. Vim em Londres para ver a festa de Bairro da Ajuda. Não só para ver a festa de Bairro da Ajuda, mas e coincidir com o aniversário de um grande amigo, um grande irmão, Rucas Mouzinho. Se me dormir, se vi, se há, não é juntado tudo, não vou zombiar. E se irmão de João para falar com o manca de vir faltar, sou um amigo e que leva com o bem. Estar na Londres é a terceira vez que nós estamos ali, né? E me tem que provar eu assim, colho. Vai, senhoras e senhores, assim alguém com viaja aqui ao tio, como ele jogador, a mim jornalista, e também nós está sempre junto. Aham. Para quem disse também, papel como poeta, atenção, nem nada faz. Olha, esse que talento. Para quem disse que ela é sobrinha, Sádio. Sádio, conta, como é que está? Lá na Lisboa. Para cá, exatamente, essa coisa ali de Bairro da Ajuda, aonde, que é que pode, aquele ambiente que pode, que é como que a gente também se percebe, assim, gente mesmo, claro, Pino pode fazer de céu, Banda fazer de céu, Kimar e Gibril pode fazer de céu também, e mais coisa de Bairro da Ajuda, e cá, eu estava em festa de Bairro da Ajuda. Que é que tu não ganha mais aonde, aqui, cá? Opa, festa de aonde, se me está a falar sempre, né? A nós guinenses não temos problema nenhum. Bairro é só nome. A gente está falando mais festa de guinenses do que o próprio Bairro. Uhum. Bairro é um nome. Mas ambiente agradável, ambiente de amizade, de irmandade, que não costumamos. E foi bom com a gente que há manga de anos. E nunca falei mantenha tanto na minha vida, só uma ontem, né? Vou por imaginar. Mas e foi bom. Foi um bom ambiente e gosto de jogo. Só Inera que não faltava na Lounge. É verdade. Inera, só um pouco dessa forma. Como é mil Londres para festa do bairro, né? Mas infelizmente não colho. Pô, cantamos aqui música, sabe? Como é uma carta do homem, né? Homens. Inera, como a mana vim por aqui, tem um álbum de 12 faixas que não vim, a partir de setembro. A nossa não tem que apoiar. E certamente vem fazer também um concerto. Na Paris, assim que na vim na Londres, bem fácil. Mas pronto, e foi uma festa muito bom, e foi uma festa chamada Festa de Londres, de Bairro da Ajuda, mas não consegui. Mas, antes vim de todo lado, a minha mana Filomena Barros, que vim desde Macau, vem participar nesse evento. Sim. E uma coisa muito, muito bom. Antes vim de Lisboa, antes vim de outro lado,
Mas é que ali está força mais relação entre gente, mané que eu falo, gente escolhe da canto ano, gente não gente mais. E na Paris também pensa como assim, eu vou estar lá É também. igual, é igual. Igual, né? Igual. Portanto, Guinense na tudo parte e não está grito, não está bem. Mas eu vi isso em Baldé e me se vai diretamente para coisas que eu gosto dele. Quer dizer, eu gosto de desporto, mas eu gosto mais de. A mim acha. Assim é a maneira dessa. Eu acabo por ter dois amores. Eu gosto mais de cultura do que de desporto. Não tenho certeza de que dá. Desporto dá aqui que dá, e bem, cultura que até tem data. Não tem um novo secretário de Estado. Paris, onde eu estou morando nele, tem mais músicos guineenses, quer dizer, em termos de número, alô, João, Nelson, quero deixar de mentir, do que qualquer outra grande cidade na Europa. Calque, porque o que não me é, senhor Spencer Mbalo, que é que binda a cabeça? Calque recomendações, se vou olhar no momento, não sei como vou olhar, vou conseguir um cibiquinho, porque vou interagir aquele, calque mensagem que eu estou mandando para poder ajudar na comunidade musical, mas não só cultural. Cozinha minha só. Olha, antes de mais de me falar, mantenha a nossa secretária de Estado de Cultura. Me se fala, gente, como a mim gostar de um curso que é importante para mim. Mas antes de que ela me se felicite, novo governo, de oportunidades que ainda das jovens, talentosos, conhecedores e apreciadores de uma cultura, uma riqueza que nós. Ele se embalou, me se vai chamar, porque não ia. E publicava alguma coisa antes, pensa como se ia entrar no governo, Lite fora na cavalo sobre, agora. sobre cultura, né? E a minha grande definidor é essa coisa de cultura. Mai ti si foli, que lá que não comecei em foli, foli. Foli bin de França. Mancava eu avisava. Foli mal tchau na França. Entretanto, me se felicita novo secretário de Estado de Cultura e que tem trabalho pequenino, tem trabalho grande. E esse trabalho grande e que concerne é o som. E bom. Angela Fernandes já mandou a mantenha. E bom. E cria uma equipa de trabalho. Equipa que conhece. Equipa que segue. Para não por isso sair de um patamar, quando está nele, estagnado, se me permitir em palavra, né? A cultura é importante em qualquer país, sobretudo na nossa. Que tem a riqueza incalculável, que nunca te dá valor. Na espera como ele na seguintes com o conselho para poder ajudá-lo para ele para a cultura mais alto nível. Então felicitá-lo, lhe dar mão, apesar da minha mão estar longe de ser, e espera como ele fazer um bom trabalho, que é nosso turno espera, né? Porque cultura de Guiné, e tem um ditado aqui, verdade, um povo sem cultura é que é povo. Porque agora vou abdicar de cultura, vou abdicar de boa existência própria. Não? E não sei como a Guiné-Bissau é um país extremamente rico em termos de cultura. Não tem tudo aquilo que raças, que religiões, que costumes que nós tomamos, que simplesmente ia abandonado ou para falta de interesse ou para falta de fundos para poder implementá-los. Cita sempre um grupo étnico que está entre na Guiné-Conakry, na Sul, entre Guiné-Conakry e Guiné-Bissau, chamado Tanda. Que o senhor fala um alguém aos de 30 anos, não falou como aquilo ali daqui. Ou Padjadinka, Kokoli, Kassangas, Kobianas, não tem aqui com essas coisas. Esse não falou parte de cultura. É parte de músicas, mas o Tchakula sai de Guiné. Não tem nada conjuntos. Porque falaram de sexta-feira, sábado, domingo. Sexta-feira, sábado, dia. Bom, não, é que aqui não é preparar. O teu ficou na facilidade, onde é que não vai nela aos? Mas gosto que lá tudo que tem. Então, esse cá, tipo, cá consigo, e tem como ser não parte. Ele está lá, ele cada um de razão, mais que qualquer um de nós, sobretudo a boa vivia naquele momento. Cá que consigo cuidar, né? Essa suéte, para não avançar que essa. Porque quando é um país, né, que Zé Manel, que pode fazer um álbum na cada 10 anos, só um dias, que está bancalhado na fase 10 anos, e nem da Marta, não faz um álbum na cada 5, 7, 8 anos, e que é normal. Alguma coisa não falha nela. Vai? Me se fala nesse aspecto ali como teve oportunidade, que eu gostaria de encantar para a política, teve oportunidade de telefonar Domingos Simões Pereira, com o Baque Couto, na altura que ela vai candidatar para ser o presidente da PSGC na Cacheu, Congresso de Cacheu. Foi há 5 anos. Utiliza a mesma palavra para eles dos nova geração, geração Cuca, bem de luta, que não dirigiu um partido que fazia luta. E me fala isso como a. É geração ali, que não tem a osso,
É que é preciso contar de história de luta. É preciso de um museu, uma biblioteca para conhecer a cultura. E que é possível, e que é normal, para um país que faz história grande, com manga grande, país que é assim. Nunca tem biblioteca, nunca tem museu, até osso. Como que o filho que nasceu ali para a Bissau pode ler história desse país e papéis? Não pode. É que é podia. Para não ter uma riqueza que ninguém podia imaginar, mas ninguém até lê, ou vai no historial, está na Fundação Mário Soares, está na Cabo Verde, e a nós que facilita. Tudo isso faz parte da cultura. Há meia dias é que me dá uma conferência de Racine, jovens origem guinense, é fazer uma fundação, iniciado para Flávio Batican Batian Frère. Ferreira, sim, grande homem. É com o Mirão, bem, entrevê lá. Falei isso como é. É com iniciativa louvável. Esse é filhozinho, né? Comparei na França. Algum. Que está na França, Está na França. Racine. Racine. Racine, raiz. Raiz. Me se fala que é isso como é. Armando, o que eu podia, como é que eu não informo no filho que está ali? Que é Guiné? Que é com a papia que eu recebi, porque era baile que era nele. Ninguém quer escrever. Porque tem arquivo, porque tem nada. Que é que conta menino? O menino ouço na papel aí e fala, onde é que está escrito, né? Mas me se fala que é isso como é. Lá, a Nígia mandou manter. Anísio da mim. Sinceramente, a mim gosta de tio, não está consumindo tio cultura de Guiné. Não está consumindo tio que é Guiné. Mas me que se enferronho no patriotismo, gosto de conseguir, se teve oportunidade de tio, de relacionar com manga de dirigentes, altos dirigentes de Guiné. A minha base é só não usar. Se não for junta, nunca não vai ninguém. E aos gentes que na desunir, mas na tchule que gentes que na luta para unir. Que pena, né? Com o povo guirena, está assim. O cara para a agricultura. Zé Mané Papião Cusa, na primeira gala que organizado, na primeira governo do Domingos Simões Pereira, que reconhecimento do gentes. Zé Mané Papião Cusa e toma medalha. E fala assim, como não me misti, para não ter no cultura, no palácio de cultura. Salão do Congresso, que está com tudo, Salão do Congresso próprio, que é que eu faço história do Congresso. Salão do Congresso, terceiro Congresso. Terceiro Congresso. Como é que eu pude? Está bem. Como é que eu pude? Então, isso é como a mim, vamos falar aqui, vamos falar como a Spencer Mbalo tem maior trabalho no governo. Não é para a agricultura, mas eu penso como a todos os membros do governo, não só. Tem trabalho grande. Porque Armando Osso, não está falando sempre como a política cobre tudo com o Sanaguiné. Pois. Não conta, não fala Armando Botaro, não fala Amílio A mim Pérez. parece. A mim Fala parece. Nelson, boa noite, como é que A custa mim Amílio parece. Pérez? Não, Amílio Pérez, sim. Ou fala no tal, como é que Daniel, Daniel. Ei, Daniel, como é que custa? A mim Não, parece. Amílio Pérez. Maio, como é que custa? Amílio Madem. Nada, quer coisas que têm valor está base. De coisas de política. Não se faz nada na Guiné com a papel de política. Para você reussir na bovilha na Guiné, não fala reussir. Para você safar na bovilha na Guiné, tem que ser o político. Uma política que é Mas só. como não pode estancar aquilo? Como não pode estancar? Olha, tu estás a falar como a política é um ato de governação de um país. E quando entramos nela, é para fazer algo para o país. Não para o país fazer algo por Ela nós. caiu, não mandou manter. E a mim está preocupado. Está preocupado que tudo que é que não põe papel ali, tudo que é que não põe papel ali, em minha opinião pessoal, Pessoal, ninguém está na Gato tortice, para pinchão ou para falão, mora na casa Ela dele. grande queria entrar, samba la canate. Se viu como a senhora na papel e ganha de Ficaram no comer. comer, mas não faz força E para não se entrar. funciona, e não se funciona ali. Mas, sinceramente, voltando disso, na cultura, nada um grande abraço ao secretário de Estado da Cultura. E tem trabalho, que trabalho sim, nada que é assim, Não, importante. você pode falar aquilo lá. Para além de como e coisas que na bimba adiante, ele tem uma, em caso não falar obrigação ou não, de resgatar que não tem no passado. Bom, alguém não falar de coisas de Mário Soares, de Museu Mário Soares, coisas assim tudo. É que não falou, porque disseram, e cá como isso é geral do mundo, uma, Bom, cultura, economia, mais dinheiro, mais trabalho, não quer dizer nada. Não, não, não. Ele tem que vai atrás.
vai resgatar, vai buscar Cora. A Cora é de nós, Maio. Nagabo que facilita, Nagabo que fundaram, né? Aquele documento que ia falar com o Manda Senegasa, quer dizer, ele tem um papel importante, muito grande. Mas não fala, talvez ele tenha o papel mais importante que tem. A mim deve ser bom, para mim, Maio, desculpa só, e deve ser bom ministério e várias secretarias de Estado, várias secretarias de Estado. Para mim. E essa é uma coisa tão grande, ou tão importante, que deve ser bom ministério, não secretário de Estado. Essa é a minha opinião. Minha. Bom, se sou não gosta da política. Não gosta da política, não na sua opinião. Que é a decisão que é tão. Mas a mim também está de acordo com você. Mas para mim, fundamental é que seja secretário de Estado ou ministério. Importante e ter coisas novas para buscar para daqui grandes valores que a Nova fica atrás. Que ninguém está para ver a nós. E aquilo é que é mais fundamental. E não é falando do secretário, não é falando do secretário, secretário de Estado de Cultura, como é, tem que, se tem vestir fundinho, e tem que pôr manga de corda na fundinho para que a corda sapate. Se tem vestir calça, e tem que pôr manga de cintos para que a cinto sapate. Porque cultura é importante, mano. Importante. A Nova tem grandes valores que a gente está, nunca fala está despreza ou menospreza, mas Guiné tem um talento que eu até imagino. A mim não escrevi uma coisa, como gosta de repetir na repetir a ospa, a gente se convida. Não fala assim como, baga é arquiteto, mas está com bocaças grandes. Nunca é ba fonte que tem água para ir molhar essa lama, nunca é chamar bombeiro para pedir água para ir molhar lama para ir com essa casa. Simplesmente para ver como Deus para ele que se fonte. E a nós guineense, a mim está falando, não tem as provas disso, a nós guineense, Deus para ele que não direça. A nós não tem ninguém de saúde que não demonstra, ninguém acaba a escola, é para ele que sai a escola. É isso que me se fala que é isso. Isso é um talento que eu podia imaginar, natural. Ali na Europa, a gente sabe na escola para ter algum curso, para fazer algum curso. Mas não para ele nem com nós. E não quero aproveitar no máximo. Exato. Não quero aproveitar e ter um rapazinho com olho e solista de Justino com lá, sabe? Já tocou com tudo, gente, se mete com os papéis daquele rapazinho e fica tão satisfeito. Mas para apontar cá a escola de música que vai, acabei. Isso é curiosidade. Esse talento. Aí é que está a vantagem. Mas. E muito importante isso, muito importante para não levar em consideração. Mas, pronto, cultura, aquilo não pode ir para o pé dele, toca no cacique, mas não fosse. Gosse e esteja o novo secretário, de maneira possível. A nosso turno não tem que pôr mão. Qual que pode ser a contribuição, sobretudo, de homens de cultura na França? Porque essa sociedade é que eu vim calhar. Eu vivi a manga de anos, vou estar exposto à manga de outras culturas e vou fazer mais ou menos uma medida de que realmente a nós não precisa dele. Para por isso, por sair, somos cabrianos, somos congoleses, somos gente de Costa Marfim, acabou, vou ter já, sobretudo, com experiência. E apenas uma opinião, e cá, como não apoio nada, não sei como aqui Guiné-Bissau está. Né? E só opinião. Olha, a minha opinião pensa como há grandes talentos e gerações diferentes. Se o papel, orco no papel de música, por exemplo, na França, Sidónio, vai Oswaldo Nelson, John Mota, Estevão, de Casa Cobra, Herculano, etc. Isto tem milhões de grandes cacubas da não cultura, na França. O problema que se põe aqui é que manga deles, a parte de Sidónio com John Mota, manga deles que dedica a que é sebífase. Não é? Mas a mim pensa como o próprio novo secretário do Estado de Cultura, OS, se saia no mundo, o Guinness Tunnel, e na tramanga de coisas ridículas, opiniões válidas para amanhã, que não podia fazer para a nova cultura. Não é? Pensa como Cirone, por exemplo, e alguém que está engajado, e gosta de ouvir coisas ali, e tem opiniões válidas, antes de falar Cirone, suma com manga de gente que não chama. É preciso fazer muita coisa, mas não por não capaz de fazer, não sei o que fazer. E Estado tem que investir. Aquela lei é muito, aquela é imperativo. Situação que a Nova está nela, na situação, na todo aspecto na visão, problemas políticos, problemas financeiros, económicos. Se Estado quer vencer, nunca falei para Estado gravar tudo músicos com passe. Músicos tem que fazer parte,
Olha, fazer esse março pessoal. Mas aquela lei e um subvenção que o Estado deve ter na possibilidade de fazer. Para ver, ou quando promover artista guineense, que é quando faz uma ajuda a promover a própria cultura guineense. Sim. Das duas, ou é fazer um tipo de regras. Ok, todo músico, para fazer um álbum, eu tenho que meter uma música de Zé Carlos, eu meto uma música de Cabamané, eu meto uma música de Sidónio, eu meto uma música de Cacique. É nova geração, né? Para poder incentivar eles, para que não pirem a cultura. Porque há um dia, supõe que música, tem uma música de coisa lá que tem, de Berculano, como é? Que é o grupo? Mbaranço. Porque um pouco de gente, mas aí, gente não pro de 20, 30 e tal, anda. Então fala, mas esse é o tipo de conjunto, esse que esse conjunto de gente, que, sim. Essas coisas têm que ter tempo, nunca pude esquecer. Sabe, não tem no horário, não é para pessoa para aquilo depois. Com cata de não meios de comunicação, cata de mas pelo menos não tem um veículo, o ser do meninos com a lanterna canta, para poder ajudar, leva aqui avante para reviver aqui a cultura. Porque ele diz, letras que está já feito, está já lá, a boca tem nada, só vai lá reinterpretar com um novo instrumento. É? Portanto, aquilo lá como se falava, aquilo lá é um bocado difícil. É difícil, mas não penso como não por ultrapassar a situação ali. Porque, se não me falou, Guiné é o único país, não, como consigo, falando diretamente na Guiné, não há direito a autores. Não, e tem uns, e tem uma escola. Não, direito de autor, me se falou como diz que está a tá escrever. Por exemplo, música de Eric Dow. Localizam, ok? A mim nunca ouvi música tocando aqui, nessa localizam. Eric Daropai ganhava um cêntimo na cada quinco ouve que música. E tem um projeto fazer um outro milhão. Olha, esse álbum é single de Neira Marta. E ele que fazia? E ele que escreveu letra. Aí é que sabe, mas disse que está ganhando aqui, que está fazendo? Como o Estado está afronta, tudo dentro está conta só com o Estado. Mas se a Bona faz o trabalho, ele é beneficiado do trabalho que a Bona faz. Por exemplo, não vai no outro campo de escritores. Uco Monteiro. Uco Monteiro. Uco não é que está na Dalmão. Porque a mim um dos dintas que se fala Uco Kumar, se o que escreve, não história na Bahia. Uco, o que é que tem na cabeça? História de que tem na cabeça? Se o que escreve na osso, quem é que escreve na mim? Ninguém. Não teve oportunidade para que está ao lado de partir uma lamba caissanha, para o descanso de alma na Xtanel. Esteve com ela quase 2 horas no hospital. Assim, mas não conheci de teto a teto. Andou um duro só, não na papia. Fala, camarada presidente, vou escrever história de Guiné. Vou escrever história de Guiné para ninguém saber amanhã que é quem que é vos. Porque amanhã, se filho do menino me se sabe quem que é esse papel, quem que escreve de menino, nada? E falaram de minha filho, é coisa com o papel dele, não tem ele. A mim escrevi manga, que sou bem a casa. Escrevi um cura manga, casa e canto livro como por República. Só que nunca publicar porque um jornalista que me pediu para ir revisar minha coisa lá, minha história, e falando aí tem coisa que me disse para mudar lá. Em casseta, tem que ficar lá, mas não morre. Se filho cana tem ideia de babo, se coisa aqui de papel, para ir publicar no livro. Aí é que está o valor. Quer banir o muro assim. Há lá alguém, por exemplo, há uma papelência, há lá alguém chama Luciano, escritor. Ele, Samba Bari e mais. Essa ainda é nova geração. Nova geração. Papel, história que não deve receber, que não deve apresentar no filhos, no netos, bisnetos, para consumir a história. E cadê? É que eu falei um bocadinho na começada com uma. Não faz história grande assim, escreve história. A minha problema é mais grande. Por exemplo, vou fazer um livro chamado Leve na Tempo, que tem um significado enorme. Que o Lanza foi há 5 anos atrás e nunca mais que eu tenho escrever mais. E que falta talento. Atenção. E que falta talento. Talvez não pode faltar, talvez falta dinheiro. Não é assim. Mas que falta talento. E que falta de criatividade. Que mais isso não tem. Isso não fala de Hugo Monteiro, que ele tudo dia talento na para amanhã e por escrever um livro de tarde. Não percebi. Agora, como é que não pode encaixar aquilo que é a atual conjuntura de a nosso tudo nome-se para a cultura de Guiné-Bissau vai para frente? E como é que não pode engajar aquele senso de como não tem que escrever na história, não se vê o que é que acontece na guerra de como, Bonoia, para os meninos amanhã se vê o que é que passa, para que está assim, se vê só o que é que o Ronaldo come a osso, o que é que se manse amanhã, o que é que faz? Olha, irmão, sim, exibição sem arma, diz que não ouvi enquanto não se agora, é porque falou como não tem um arquivo
não quero falar fora de série, mas me tudo que aqui guide. Mas um parente só, a minha mãe é Rádio Difusão Nacional. Bobine. Não sei a história que não de discurso de Luís Cabral, na abertura do TPG Centra, discurso de Nino na 14 de novembro. Da Natura. Chuba na Chom. Bobine, riqueza custana que cola. Armando, ora que a gente bem político bem recebendo na minha cor, mostrei as imagens, é até apontar mais onde é que é. Não fala aí, ali. E abre o coisa lá, arquivo. O bairro rádio osso, o bairro televisão osso, porque não é nada que útil para mostrar amanhã, só um arquivo. Lili, você é como põe BBA, né? Não quero BBA qualquer manhã. Para que você não me lili, onde é próprio? Onde é que é? Papel de cultura de Guiné, no historial, não passa dois anos de sentar na cor. Não, papel é assim. E que não acaba nunca. Terra pequenino, mas é que a mamãe me conta. Pequenino na fama, pequenino no tamanho grande na fama. Guiné se sempre destaca. Dá papel em termos positivos. Sinceramente, bem na escritura, epa, jovens que andam condecorados todo dia, melhores alunos, epa, incrível. Só que nós assim, botar fica assim, com boca aberta. Fala, mas o que é que não passa? Mas onde é que não era, né? Onde é que não era? Lhe canta hoje o valor de, em exemplo, de Bagabaga. Bagabaga. Bagabaga pariu na coisa, aliás. E o Armando, no estilista? Sim, seu Armando. Ela jovem, Piedade. Que não ganha segundo gala. Gala, Guiné-Bissau. Para fazer o máximo que aqui podia. E. Incrível. Não tem coisas para pepear, nunca podia. Não te sinta no outro, não te sinta na pensa. O que é que eu estou por fazer? O que é que eu não devo fazer? O que é que eu tenho que fazer? Uma boa para pergunta. Uma boa pergunta. É pá, não tenho manga de coisa. Manga de coisa. É sim, muito importante. Senhoras e senhores, bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Armando Conté e esse e Maio Veríssimo Balde. Que está na Londres na passagem de uma festa que faziam, festa de sabor a aniversário de Rua Camãozinho, mas de antigos moradores e apoiantes de Bairro da Ajuda que faziam na Londres. Né? Mas, Maio, um copo de chamar de qualquer maneira, mas não é como falar, só para fazer, para partilhar a experiência que ele fazia. Lembrei na tempo e foi um livro que eu escrevi. Quanto tempo que durou para escrever aquele livro? Permite só para contar a história bonita. Zé Manel na bater com criança assim, como ele que é militar, nem amigo é militar. Mas você é militar, mas calma, não você. A mim um dos guineenses que nunca falha um espetáculo na sala do Congresso. Nunca. E a mim, Zé Manel nunca falha nenhum mês. E Zé Manel todo dia que ele faz espetáculo na sala do Congresso, está olhando. E a mim ninguém está para trovar o tio. Para ver. Então, isto é só para o problema. Isto é para ver. A mim consumi cedo cultura guineense. Cedo. E vou falar de Zé Manel porque o tio faz espetáculo Monde Simola. Três dias seguidos no Salão do Congresso. Três dias de bilhete que tem. Um bem que três dias seguidos. Zé Manel me vai jubilar na Sicó, porque a mim era. Até a nossa missira de melhor. Mas Sicó, um dia de tarde, primeiro dia do espetáculo, tive um olhar ali na descalça. Com o quê? Abre a porta, entra, sinta não, papia. Eu falava, vou insistir. Vai, papia. Falei, toda hora até ficou na Portugal, na Salão do Congresso, não sei o quê. Ah, então não dou. Mas como é que era para estar gritando? Daí falam, Jubi, e dão caneta, e dão um papel. E falei, escrevi o que eu tenho na cabeça. Põe na papel, que eu tenho. Lembrei que eu escrevi, já levou anos, 10 anos, 80. Sim, isso foi muito tempo. Não lembrei que eu escrevi, pouco importa. E a partir de lá, falei, bem, é só o que eu tenho na cabeça. Ah, é só, nunca acostumado a se ver com ali. Mas eu comecei a dedicar a escrever, depois em França, na 90. E a minha caminho para fica. Para força das circunstâncias, pronto, vamos ficando, fica até a osso. Então escrevi, então ouvi a música tio. Somente a consumir tio música aqui, né? Epá, me fala, canta
põe o título de Me Sentir Zumbulhado. Uhum. Então escrevi saudades de família, de filhos, família completa, né? Uhum. Porque a minha era praticamente o único sustentáculo de família na Guiné. Uhum. E pronto, que saudades tudo. Então escrevi na, toda hora com inspirar uma coisa, então põe na papel. Cada hora que inspirar uma coisa, então põe na papel. Epá, coisas muitas, coisas não acumulei, não acumulei. Ainda Estevão de Caçacobra. Estevão de Caçacobra, bebo. Uhum. Escrevi uma coisa, saudades de minha mulher que fica atrás. Até eu cito alguma coisa aqui que usa. E nunca lembrei de conteúdo, né? Mas a partir de lá, eu tenho um dia em busca de folhas, apontamentos, e tenho quase 50. Como eu consigo baixo? É que maracata baixa. Beti com o seu direito. Digo, é o que ela quer, digo. Então vamos a escrever coisas assim. Coisas de inspiração também na minha, não está pronta. Me se aproveitei da oportunidade de agradecer Emílio Lima. Emílio Lima. Poeta. Um talento fora de série. Uhum. E falando, Tonton, é por coisa assim tudo. Não vou na livro. Que eu tenho uma coisa que não acumular, só ali. É. Uma descrição na lista. Uma anísio ainda, Manequita Fassi. Manequita Fassi. E falando, bom, porque eu tem um. Vai participar com Guindra em Casa Cobra, na aula magna, uma noite especial. Contra o fanado de mulher na Guiné. Ah, ok, cool. E a mim participa lá. Grupo Musqueba, tem um grupo Musqueba que está. Mas pouco importa, vai Caçacobra, vai. Caçacobra, canto ano separado, é juntando aqui circunstância lá, uhum. Para provar, marcar presença naquela noite especial contra o fanado, quem que organizei com ele falecido da África Livre. Aqui, ou não, de agosto? Como morre, e morre. Dalau. Dalau. Ladislau Usha. Usha. Uhum. Então não vai aqui, não. Não tinha. A aula magna estava quase cheia. Uhum. Mas uma companhia, ele vai coisa de imagem, vai filmar. Uhum. Aquela hora está quente. Uhum. Não soube o palco. Uhum. Tu te acaba canta aqui música, o dinheiro para preto. Uhum. Então pega amigo. É bom também. É. Inspira aqui, lembrar, fala assim com uma. Minha hermosa. A minha notícia, vos mantenha a boa hermosa que você sai na barriga aquele, mas que destino de um tabambarão, de 1 tonelada de mantenha de França, para vos vir na Portugal. That's it. Esse foi um frase. Depois eu falei como é, mulheres que têm direito de sofrer. Só pelo facto do pedido de mulher e discriminação. É coisa medonha, não? É coisa medonha. Uhum. Só, eu falei, não tem minha filha, na altura tinha 7 ou 8 anos. E está falando, papá, até petróleo tem na Guiné. Como é que leva você a guardar? Depois ainda me contar o que lá na minha irmã. Eu falei, minha filha, como é? Vai espelho, bate com a cabeça. Inocente, e chega filmando diante do espelho. E eu vi a cabeça e falei, mamãe, não tem nada. Não é minha cabeça. Eu falei, não, eu não estou como bonita demais. Eu falei, se Guiné-Bissau que tem petróleo, osso. E para ver bonitas com as mulheres. Petróleo médio bonitas com. Petróleo? Que é? Para ver? Petróleo médio bonitas. E médio bonitas. Porque não mulheres bonitas estão aqui passando. Tá? E mulheres bonitas que devem sofrer. Que cultura. Vai falar de mulher que devem ser cultura. Porque dura por e faz parte da nossa cultura. É. E quero, só para acrescentar, não falo que refiro coisa de petróleo, porque ninguém é capaz de sofrer para dar de coisa que Deus dá. É como o garonzinho, balanta. Balanta, é. Ah, ok. Garonzinho. E pronto, assim que foi. Então, não aproveitar e agradecer-lhe não só o Emílio, mas o próprio Serifo, Sua Excelência. Serifo, Manuel Serifo Nhamadio. Naquela altura. Em Sibicumá, quer que mais espiral, quer que mais pulo e bota a mão e que coisa de paga-paga. Não, porque ele por ser, como é que tem uma história. Se ele foi chamado para ele não estava até a hoje ainda, para se 13 casas que está lá. Se ele foi chamado bem para a cidade, ou tinha um canto ano, e cada casa estava nem chinelo ainda que tem.
Portanto, ele é inspiração. Talvez aquilo aqui falou, porque ele é bem na crise. E tem investitura na segunda. Mas... Portanto, ele é inspiração. Comanda, e ali, como eu falo, bom, esse lê, o que é que ele fala? Então, eu vi, espelho da minha vida de mim. Estou com base era o presidente. Lembra como ele estava ali? Seis meses antes, ele estava na Londres como segundo alguém na Assembleia. De repente, e nomeado presidente da República. Portanto, algo me custa acontecer naquela altura. Sim, mas continua. Sim, ele é um dos pilares de edição do Lebden na Tempo. Me se aproveita para falar isso como Lebden na Tempo. Lebden é o nome que foi para o dia de 7 de junho. Desentendido com o outro. Não nega papel. A Carla não falou mantém na França? Mato de Capri. Ah, não nega papel com o outro. Que disse 7 de junho. É. O tempo para de. Minha mulher que está grávida de segundo filho, não segundo filho, 7 de junho estava ali. Ah, mas estava ali na França? Estava ali na França. Vim em França em 90. Me falei, minha mulher, mas bom dia o sofrimento que tenho aqui assim, nessa cidade. Falei, segunda primeira tempo, porque eu fui o nome da minha primeira filha, Adalan. Adalan vim de Adon Kulanda. Adon Kulanda, que jogador? Adon jogador Kulanda? Kulanda. Ok. Landa sim. Ada e Adão, Lan e Landa. Adalan. E aí que é? Para os amigos? É. Então, vou lá com Adão. Com Adão. Eu falei, minha mulher, que lá. Mas, segundo filho em Lebden, eu falei, minha mulher, que vem, deixa-me pôr o nome desse menino ali, para me dar homenagem a Guintes que morre, Sir Rosson, Guintes que paga a dívida que quer comer, que quer dívida. Que legal, Guintes? Mister Refere 7 de junho. Eu falo a minha filha, eu não tenho o nome de Lebden. Lebden significa na fula como no papia. No papia. E a minha filha acrescenta só tempo. Tempo. Minha filha, eu vou deixar com o nome de Lebden, nome oficial, esse nome é Lebden. Não, como? Francisco de Saúl. Francisco, não tem nome de burro como se fosse. E que é português? Não, nome como se fosse família, meu filho. Fala burro e não português. Português que está certo aquilo lá. Então, entretanto, suma mãe de Guiné, não sofre que o pai fazer. E a mim fala como único maneira que é por ler bem, não põe minha filha em nome ali. Hoje a mim não escrevi meu livro, e o título não pensar logo cedo. Porque antes, não põe minha sentido um julgado, minha sentido um julgado para Guiné. Título para título, como põe. É. Mas depois, lembro de mim surgir, entre sentir um lugar, um pouco, lembrar na tempo. Tempo. Não para na tempo, para que o tempo ficasse. Porque a Guiné-Bissau, quando eu junta, dina de que tempo, que o tempo, e que era tempo, com esse tempo, se não é tempo. O que tempo vem para ficar, não negar. É que aceitar. Repetir, autores. Guiné-Bissau, quando eu junta. Guiné-Bissau, quando eu junta, mesmo quando eu tenho o mesmo grito, dina de que tempo, que o tempo, e que era tempo, com esse tempo, se não é tempo. O que tempo vem para ficar, a mãe é negar, não aceitar, tempo vai. E tempo para sentar na varanda de casa assim, tudo. E não, não tinha tempo para ir lá, tempo de ter costa far e negra. Não, mas, meu amigo, eu preciso para ir ouvir. E, senhoras e senhores, eu preciso para ir ouvir crioulo. Eu preciso para ir ouvir crioulo. Boa, eu entendi senso de palavra mesmo, Maio Vrício Balde. Senhoras e senhores, esse é um curso incrível. Está com Maio Vrício Balde na Londres. É assim um prazer, porque essa aqui entrevistas exclusivas que estamos a fazer para poder conversar. Papia Guiné, não é Papia Guiné, pessoal. Portanto, para mim, e esse é um bônus. Depois do que aconteceu ontem, na festa de Bairro da Ajuda, esse é um bônus. Não é Maio Vrício Balde ali, não é conversar. Sim, senhor, quer dizer, aquilo é espiral. E. Quando com a ideia de fazer, como é que fala, apoio de conselho apoio de, financeiro, né? Financeiro também. E é. Apoio de coisa lá, arquiteto, das coisas tudo, Emílio. Emílio, poeta. Poeta. E Mister fala de índices como na preparação do segundo livro. Eu tenho título? Nunca tenho título. Mas... Da aproveita Guinness que está ali com consciência, vamos
de mandanome, de título, de segundo livro, e não fazer sempre naquilo que era tudo, no aspecto geral. Cultura, política, dito, cadito, churidedo, cachuridedo. E a mim se vê como a nova geração de políticos com impedido, ela tem olho na totice. Ela tem perdido olho na totice. Nova geração. Nova geração de políticos. Essa se gostaria assim, realmente não. É que tem. É tem o seu olho diante. Nem a gente novo aguenta assim. Não. É tem o seu olho diante ainda. Mas eles próprios, seu filho, quando vem perdido, ela tem olhos na totice. E a partir de lá, a gente não entende como a política é de brincadeira. Política é coisa séria. Política é condução de um país que está a brincar, o que é? Não bandeira política como anda nossa assim. Sim. E que não? Porque tudo gente convence como é político. Mas nunca chega ali. Bom, nunca chega nessa questão, não só na cultura, né? Não só na cultura. E só para burro diz. Não só na cultura. Portanto, o segundo disse que na vim, livro na vim, e. Se um artista agora me se fazer esse é o desafio que nós lançamos desde o princípio, senhoras e senhores de Kumá, há hoje um dia bom, material que não falta. Qualquer alguém pode fazer um álbum, um CD com esse tipo de trabalho, de Hugo Monteiro, de Maio Veríssimo, de Ernesto Dabo, de Vital Sawané. Portanto, material que não falta. Enquanto aquilo aqui, vamos falar com uma rádio jovem, é ter música o suficiente para tocar todo dia, sem parar, 24 horas, durante 8 dias. Só música digna. Mas, está faltando de coisa. Que é que papel de comunicação nesse aspecto? Também na promoção de cultura de Guiné-Bissau. Não se brilha nós tudo, mas me sobe na boca demais isso. Porque a voz está em duas partes, não toca duas partes tudo. Olha, sim, antes de dar a resposta, só para que seja capaz, na papel de mim, na bocadinho, e graças a Emílio. Como a filme, como o novo livro, por ser o Ujo na Totice. Justino Stopper, para si. Eu consegui tudo usar para escrever. Obrigado, Jerônimo, Justino. E para que eu fugir de coisa, participar de uma coletânea de traços no tempo, segunda edição, que o Emílio manda pedindo para participar nela. Manga de escritores de Guiné. E eu participei com 10 poemas, um bem lançamento do segundo na Lisboa. E assim só para mostrar como não tem manga de gente. João da Costa, conta desse que é esse que é o tipo de palavras. Me sico não. Fulano. Benzaba. Ah. Ele é uma amiga de Fulano. Minanã nem Fulano. Minha mãe. Um copo Fulano, desculpa. Onde arama. Pois. E bonito. Jovens de geração de bem milho, não pensam na manhã. Tchuma gintes. Alá, o Osmani Grifão, como já lança também, muito grande. Manda de jovens. Mas não falou assim, exagero. O trabalho da secundina para o Tchuma gintes. Para apanhar, não me dá falar do Tchuma gintes. Quem escolheu o Tchuma, até Tchuma, o Tchuma. Tudo quem que lança algo de Guiné, a mano da Tchuma Sidon. Nunca aconteceu. E música, e na todo aspecto. Não tem que o Marcelo não se sente bem para falar, mano, não é livro que eu escrevi, não é música que eu canto, me sinto bem, a mim falar no tal, a mim que nem uma boa, e contente. Pois é. Que é e coisa que eu gosto de olhar. Mas pronto, falando de cultura. De uma papel de um contato coisa de rádios, de comunicação, de comunicação social face ao desenvolvimento de cultura de qualquer país, sobretudo de Guiné-Bissau. A boa jornalista, mas a mim aprendi com o Bosco Mar. Rádios, o jornalismo e de informar e forma. A mim tem um vício crônico. Quem consciência de que é que não faz pedra? Não tem um vício crônico, nunca purifica assim informação. O João Alenço Mago. O João Alenço está a dizer o tema, drogado. Não fala inteiro. A mim, ao mesmo tempo, o órgão dita, minha rádio tem que trabalhar 24 ou 24. Mas de cabra com o gatíssil. Macho de cabra. Outro meu para mim. É que menino não. E Samari.
Rádio, Armando, sem exagero, a mim deve ser o primeiro guinense na diáspora que o acusa de rádio online, Rádio Difusão Nacional. Cadugo era primeiro-ministro. Se primeiro vinha ele como governante ali na França. Tudo que entra na papel de outra coisa de levar carro, levar outra coisa. Alfândega. A meu tempo de palavra, primeiro curso, até pensa, nem imagina mais o que é que nasceu de osso. Informação importante, essencial, ora custa número do caso. Vamos falar, camarada Joaquim Baldé, Joaquim Baldé era que era ministro de Informação, secretário de Estado de Informação, na altura. A nono teleba, Guiné Telecom, não tem rádio difusão nacional, rádio que chuva na Isso é. Quando teleba tudo meio, tudo possibilidades, nós estamos online. Quando nós temos informação na fonte. Mas, mano, como é que é possível hoje na televisão fundar desde 89? Até hoje, o canal que nem imagem na televisão, mesmo indiferido, telejornalismo indiferido, o canal não tem nenhum canal nas redes sociais, o canal não nada. Rádio Difusão Nacional, Emílio, é, avô, Anísio, a voz inteira que é bem. Que é que chamada que eu vou receber do governante para falar, epá, Anísio, sinceramente, primeiro rádio online. Online, sim, Bantaba. O que é que Bantaba quer fazer para Quintes? Bantaba. Rádio Jovem. Gosto, Rádio Capital. Rádio Capital. E não só, e tem outro rádio, Solmansi. Solmansi, Rádio Jovem, Rádio. Mas qual é o rádio nacional? Não, coisa de Estado, acaba ali. Porque ninguém quer trazer ela para Estado. E que é possível, Estado na toda parte do mundo tem luta para que a gente esteja arriba dele. Mas não é o contrário. Estado está mais gente na massa Estado. Na qual sentido? No sentido como Estado que está fascinado, a gente tem que fazer. Particulares tem que fazer. Privado tem que fazer. Estado tem meios, tem possibilidade. Eu não quero falar para o carequinho que chora para ter dinheiro, não. Estado tem uma obrigação de fazer. E que é normal, esse é só exemplo. E que é normal para ter uma televisão, que está para ver para amanhã, toque só noite de mesma coisa. Jornalistas não pronunciam, mas nunca tem nada contra ninguém. Aquilo é pão nosso de cada dia. Aquilo é normal. E televisão? Fica normal, aliás, fica normal. Pois, e outra coisa na televisão, por exemplo, na telejornal, de 20 horas. Quando eu cheguei lá, eu não combinava o ministro ou secretário de Estado, né, na hora do telejornal. Falava da informação de boa área, do ministério ou do secretário de Estado. É toda a informação na português. E a hora que chega no momento de entrevista, não me pedi no público desculpa, porque a entrevista nasceu na crioulo. Mas o próprio secretário do Estado, o próprio ministro, a hora que na pronúncia, é que está a falar Bajiki. Está a falar Bajaji. Bajiki. Que ela me falou como próprio membro do governo, a hora que na papia, que também ao contrário, que desculpa que a rádio, que os jovens a pedir, para no público, por não entender melhor, o que é que por nós temos? Para força de circunstância, este projeto não pode ir na volta. Não pode avançar. Porquê? O que é que ele criou? Mas ouvi informação de Joaquim Landina, criou. Joaquim Landina, oh. Mas ouvi coisa lá de manhã. Manhã na Mandinga, já. E a Borgo não vi noticiário, osso. Sem crítica, sem ninguém. Mas não criou, digo, 10, 15, 20 anos. E namorei. E não vai ao contrário do pensamento do próprio secretário de Estado atual, antes de ser o projeto que tem, né? Como é que não vai usar no crioulo? A mim tem de adicionar no crioulo na casa. Outro não estava a consultar. Para ser as coisas que me engano. A mim tem. Quer dizer, crioulo na manhã e quer ser o crioulo. É nascer crioulo português. Porque só hora que não houve noticiário na não rádio, gente não noticiário na português. Você sente bem, mas noticiário na crioulo. Português que precisa de tradução. A minha preocupação nesse momento é essa. É que não pude aguentar crioulo. Li com mangarianos. Ou não. A mim, não escreveu um livro. A mim, é livro do Oco. Epá, não está tão cinta, não está tão seguido, não dita, não pode entender manga de coisa que eu escrevi na crioulo. Não tem Nelson Medina. Nelson Medina. Mas para quem esse papel? O que esse papel crioulo? Isso é tá papel crioulo. Nenhum jovem desse cara se quer entender. É que por entender. Mas, não é lógico que é isso. Não é crioulo.
Vai Bulama, vai Caxiu, vai Jeba. Exato. Vai fazer pesquisa. Mas tem o luxo de hora que é para Piacobo naquele tempo. Tem o luxo de um salão no Congresso. Vou permitir uma história. Festival na Salão no Congresso. Tem o luxo de chegar a se ver e subir palco. Salão no Congresso, tudo cala. No celular. É. E fala, boa noite, próximos. E te cantando. E te cantando. E te cala a boca. E... Ah, boa noite, próximos. Boa noite, próximos. E repite mais, boa noite, próximos. Ninguém responde. Ninguém responde. E fala... Não fala não, banho mantenha, banho com sangue de ande. Aquilo é que o crioulo está falando, volante pronto. Aí ah? Está. Uh-huh. E que o problema está nele. E de manga recusa, conta papia na crioulo. Como é que isso que está entendendo na osso? Por exemplo, manga recusa desaparecer na Guiné. Manga crioulo desaparecer na Guiné. A minha como olhar com órgão escreve manga recusa, a gente está apontando, mas que é como isso fala que é? Mas quem está a escrever? Que até nada que fala que me fala aquilo. Há algum tempo para buscar. Mas o estudante público ainda tenta o máximo para buscar o que criou. O papel é crioulo. Por exemplo, Justino, do Colma. Do Colma é o quê? Quem é do Colma? Ah. Do Colma é indicação de grandes castiga menino. Pronto, não está ali. Fala menino, viu bem? Para que gostar nele. E na bolha. Para castigar, ainda falei, ó, vai vestir ou vai buscar o Colma na mão de Armando? Ele ainda fala, mandar o que não vai. E não te ganhar Armando, e fala, nem papel como, nem mamê como, vou mandar o Colma. E Armando não se vê como, castigo que vem. Ainda fala, ah, o Colma, tinha um tono vim buscar lá ontem, se casa lá. Eu não tinha na cor de tintone. Vou falar aqui mesmo, tem muita aqui palavra-chave do Colma. Tio Armando falou com o Mar, vou ter do Colma, minha mãe que precisa dela, minha papa. Ele tá falando, aonde que tem ela, mas é tomar a osso. Mas vai falar Armando com o Mar, nem mandar do Colma. Menino mandado, com castigo. Uau! Armando, não tem nenhuma riqueza. A gente tá falando com o Mar, a nosso povo único, povo ímpar. Diz que está a valorizar coisas que não tem. É como a mim, com manga de gintes, não estou a lutar sempre para preservar coisas que é importante. França. França tem uma equipa de trabalho em todos os anos. É também, está a falar caçadores de palavra. De chasseur de mots. Caçadores de palavra. O que é que significa? A não sair na praça, por exemplo. Não vai sentar na pino. Qualquer até que uma coisa na bancada osso. É por tudo palavras com o obi, com o cantinho, com o cacibi e que, porque o jovem está a inventar palavras osso. Vou tomar nota. Vou apontar, mas é isso que eu falei. Esse significa tal coisa. Todo ano na França, quem está vivo na França, se vê como, na cada ano tem milhares de mo palavras, está acrescentado no dicionário, palavras que vêm de rua. Riqueza é essa, Armando. Riqueza é essa. Mas por isso, embalei com o papai que não fazia uma hora desde que não conversa. Me sinto para não mudar mais só de um assunto. No papel de livros, no papel de cultura. Vou mesmo não vai na área que eu conheci do que é na Guiné. Mais do Dibi, para ver o que é. Primeira pergunta é: para ver que eu pude ser o área da boca, eu incumpri. Claro. Para ver aqui, para ver que Guarani, agora é incumprido. Guarani não como se esmaçado, vírgula. Sabe, a gente cumprir o metro e tal, não, eu aqui, e fazer um símbolo assim, mas bom, pequenino. Devo, como é que ia acontecer? Olha, tem uma história bonita, né, por ali. Se me contar tudo, me escrevi em livro, a gente não compra livro. Mas eram só tópicos, né? A minha escola primária, a minha era atacante. Bem? Eu junto com o José. José? É. É, a nós ia dos atacantes que estão a concorrer lá na turma. Nunca por aí. A minha senhora jogava de gente escata de jogar, colegas escata de jogar. A minha era bom ponta lance. Mas eu tinha com 10, 11 anos. Quem era o mais velho, Augusto, que era massista de seleção nacional, na Gabo Cubanis. Não anda junto, não era papel, era polícia, coisa administrativa, cipai, cada funcionário, né? Não estava na turma, não queria quase na Gabo. O padrinho não é bafo? Não. O meu padrinho não tinha o nome de jogo.
Ah, o filho do canoa. A mim pariu na caravela. É como não está a falar filho do canoa. Porque me pariu na metade de água. E para que estava lá. Na caravela. E era o mais velho pariu na bubaque. Ele é que tinha papel com a minha mãe na bubaque. Minha mãe me mudou. Pronto. Futebol vinha assim. Nhe irmãos mais grande, ou nhe irmão mais grande Augusto, cuba Anisandem. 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 É na jogava. Dia é que tenho 5 horas de caminho. A minha soma é mais pequenininha. A soma é mais pequenininha é por uma baliza. Mas foi coisas assim, coincidência que eu pude imaginar. É. E desde minha 10, 11 anos, como comecei a jogar, até de arrumar a jogar, né? É. E assim que surgi na minha posição na baliza. Também, de fato, o Guarredes, minha equipa, é que eu manso um menino para mais ser o Guarredes. E a partir daí, nunca mais nada na baliza. Mas você, mas daqui de uma hora, porque você acaba ali para aqui de uma hora? Sim. É claro que você vai fazer isso que nunca mais me larga. Mas ele queria um certo máquina. Eu falo, boa, é ele. Mas uma mulher era menino, nunca por ir cometer erro naquela hora. Nunca por ir cometer erro. E que ele é bom, porque antes não está assustado assim por mais e por nada, assim, por aqui de garagem. É. Aquilo foi um espetáculo. Não, eu não falo, eu não vou, amigo, parece um aranha. Amigo aranha não nega, eu não vou. Olha, eu sei, era amiga grande. Chega aí na ponta da lança. A história é bonita. Oh, história é bonita. Mas depois eu tenho uma carreira invejável. Uma das coisas que mais veríssimo fazia foi Codé, de seleção nacional, de que a mim está considerada até a os melhor seleção de Guiné-Bissau de todos os tempos. Se menos por isso, é novo de Urtus. Porque não está começando a coisa. Manda, ninguém que podia substituir combatentes liberar a pátria que fazia durante 11 anos na guerra. Não podia ter um outro guerra como outro negócio nesse momento. Ninguém que podia substituir que sacrifício que a gente fazia. A voz também, que a seleção de 1983, ninguém que podia substituir aquilo. Vou ter aqui bom mérito, está intacto. 74. Não. Depois de independência. Depois de independência. Não, mas ainda falou aqui de Mauritânia. Aqui de Mauritânia. De seleção de Mauritânia. 84. Portanto, e foi muito, muito bom, né? Orgulho do cabeça gosta, orgulho do futebol, mano, aqui na Bahia. Que tempo que a voz vai jogar lá? Que hora que falaram com o jogo, o derby, bilhete acabadinho, sinta-feira, coisa. Nossa, um dia isso vai. O católico era próprio, ninguém. Que falei com o papai, entra no papai, na estrada, ali por aí. Onde é que não está, né? Porque ali já, atenção, ali, não podia ter metido na política assim, não camiste. Que lá na manhã que fala, gosta, um dia tudo que você está envolvido na política. Tudo coisa, independentemente de que eu falo, eu não ia falar com a Marta, falando para a coisa, eu tenho que papiar de envolvimento de política, enquanto que a caçaia da Cami sempre na África, para isso aí, na desporto e na cultura, no cana desenvolve. Mas, bom, há uma maneira, o que é que pode nesse momento? Armando, falando de futebol de Guiné, e que é difícil, nem tão fácil. Me se falou com uma. A mim que eu gosto de comparar tempos de cara aqui. Futebol é um curso único. Só que diante, para querer discussão, eu estou falando com o Armando Mamayo. Maio Ma Armando. A mim esteve no Luxemburgo ano passado. Ano passado, não esteve. Teve um rapazinho que pediu palavra, o que Ciro está lá. Que fala assim, como a Ciro foi jogador, melhor jogador de todos os tempos. Né? Ciro Caceta. E agora, quando eu tomo o micro, André Ciro Negar. Vamos falar rapazinho, quer ver? Vamos buscar a história de Guiné, de futebol, depois da independência. Não era falar antes da independência. Depois de 74, vamos buscar a história, o historial, grandes jogadores que passam na Guiné. E lá que o Nhatanga vai ou não? Não, Nhatanga antes. Antes, é. Olha, vou falar ali com uma. A mim foi jogador, na história da seleção de Guiné-Bissau, jogou um mano novo que passa na seleção. A mim era Codé. E para Agostinho, quando está falando obrigado aos Barmano Maniza, para Quinzinho, a minha escapa de idade, não era titular na seleção de Guiné. A Quinzinho estava no Sporting na altura. E era um gigante. Fora de fora de série. Gigante. A minha conhecida experiência, foi suplente, segundo o melhor guarda na Guiné. Mas aquilo é para mim que é importante.
Armando, está falando sempre como há grandes valores individuais fazem um grande coletivo. Guiné-Bissau, na altura, tem um jogadores à sobra. Rufino abandona futebol profissional e riba Guiné para patriotismo. Rufino do Rio. Rufino, nem jogava na Boavista. E abandona futebol profissional para ver a bandeira de Guiné e riba. Ponta Lança era Domingos Cá, Rufino Silá. E que Domingos cá com o papel dele, a osso, está na Portugal, sim, está lá. Doente. Ninguém casa ela para se interessar. Aquela não consegue falar no papel mais tarde. Como é que nós, não fala de não heróis, não heróis de desporto. Domingos cá está na Portugal. Está doente, mal. É que está pagado de salário há mais de um ano, de Guiné. Que é que está pagado. E muito triste, senhoras e senhores. Um dia não para pessoa sobre aquilo, exato. Mas, Portanto, eles. falando de seleção nacional, a nossa, nossa geração, a mim jogou quase 10 anos na seleção. Falando na seleção, a onda de vi, não é característica de estrito, não critica ninguém. Juro na reivindica porque é que pagar o prémio para jogar. Mas não no meu tempo, não quero pedir nada. A onda de treinar de manhã, com a mesma camisola, o da se casou. De tarde eu vá treino com a mesma camisola, com suor, com tudo. O que é que pode dizer? Que tempo foi partido único. O tempo para se eu falar, mantenho mal. Eu não digo que seria a federação tem com nós. Ah, cague A mim de se é pagar, é? Você pai lá. Se não convertir, não vou perder a Calma, você não ser milionário. Mas, de cá coragem que eu pude ter para reivindicar, digo que a seleção tem com nós naquela altura. E Até naquela eu tu e um altura, barganizo não mandaram para Portugal, para Basto, né? Até mandou, até tu e um aeroporto. olha, Tatu. Tatu, sim, Tatu. Tatu é irmão de Carmen Pereira. Carmen Pereira. Carmen É Pereira. chamar para a seleção e caceta vai. Ponta ele vai para lá. Aí é, um pouco Ele da se história. matou ir jogar. Porque chamar para a seleção e caceta vai. Sim, Tatu é um jogador E esquisito. E era ele muito. que jogou no ele suma pecador e esquisito. Incrível. Não mandar esse nome. Era o Lari Bairro. Tatu. Naquela altura, nunca pude reivindicar nada. Reivindicações e cá naquela altura. Mas naquela altura, é tanto reivindicar coisa de baluta, se cá nós bocana, bocana liberdade, etc. Como pronunciar a palavra ali, que nem repetir a os, mangarim de estou vir, não é estou vir mal. Mas na papel a os, com Armando Conté, vamos falar assim naquela altura, a nós com nós, assim, nunca baluta. A nós não fazer parte de grandes comandantes, desse grande batalhão de grandes combatentes da Pátria Livre. Que eu vou falar aqui. Não arma e não munco, não caneta, não fala que não bala e não coração da cartucheira. Ok. Guarredes, que estão em defesa. E onde é meio campo e onde é atacante. Nesse aspecto. Porque acabou o último reduto. A televisão, que a mana falou com a gente expressar hoje, tem olho no Tetis. Pois. E futebol. Muito interessante. Futebol em si, espetáculo, e dom, e talento. Não, nunca vi nenhum escola de futebol que tem uma na Guiné-Lantura. Lacuba Rufino parido nele, Lacuba Silá parido nele, geração de Bacir Udim parido naqui futebol. Balato, Babobô, Cirilo, Lai. Epá. Um data de leques de grandes jogadores. Grandes jogadores, sim, grandes jogadores. Que até nunca passaram na escola de futebol. Ciro, por exemplo. Que vinte e tal está a criar discussão de falar Ciro foi o melhor jogador de Guiné em todos os Todos os tempos. tempos. É impossível. Ciro pronto, quer dizer aquilo. E que etc. Não, e Porque o que é que tem essa discussão? É que botei simpatia para o valor de Ciro para ter o mérito de poder ser um dos melhores jogadores que passa na Guiné. Mas melhor é que impossível. Impossível porque quem com esse talento do Domingos Cá. Domingos Cá foi o melhor médio extremo que passa na Guiné. O que é que eu falei do Domingos? O que é que eu falei próprio Jumel, o ministro da Força Armada, mantém o senhor ministro? Foi um extremo. Foi grande jogador nas E a portas. mim falar na coisa lá, sim, foi o único jogador no caminho com isso na minha vida, que até jogou 3 jogos num dia. Não dia, como assim? Se ele tem jogar para amanhã, com os colegas, um tapadinha, tapadinho.
De tarde, campeonato de Feso. De noite, eu vou ao jogo de esporte, campeonato nacional. Sim, me falar, mantenha, me que nela. Sim, minha grande amiga. Mas eu sabe, às vezes não trabalho em seleção, sim, porque não está à altura em termos futebolísticos, mas também seleção porque, para poder orientar novos. Se eu quero dormir com ninguém na seleção, senão eu vou juntar quarto. E o barman lá compreende ele cedo. A minha era um alicerce. E para ver porque e porque e conversa, bota conversa ou... Minha maneira de ser, judatiu, orienta manga de jovens que vêm para a seleção. Esse que nunca tem negócio. Já. Alguma vez o capitão da equipa na acusado de criar instabilidade e grave. Armando, e grave. Esse mundo tem coisa para nunca fugir da coisa ali. Redes sociais, aos. Branco cria telefone, quem que cria telefone, iPhone? E filho de imigrante. E de origem libanês. Libanês. Quem que cria Facebook? Estrangeiro nos Estados Unidos, filho de imigrante. Mas não pensa como disse que cria redes sociais e para facilitar, mano, não colho o canto ano. Que tempo, anos 90, o papai está gravando e o cara mata a gravar cassete. Cassete. Não, cassete. Ódio. E cassete ódio. Botou o ouvir, e que mesmo cassete está a regravar, ele mandava a resposta. E está de um luz de 3 meses, não é? Para chegar. Para chegar. É o seu tem telefone. Por exemplo, a nossa que tem família que tem telefone na casa. Eu estou falando, Lili, falei minha mãe, como amanhã na chamar, está na hora, vai lá, pera, na boca. Eu ouço o telefone móvel. Quando eu penso, a boa mãe, eu sei como é que está. E a gente que me está aproveitando desse valor, eu não digo isso na culpa, mal. Mal, para quê? De dentro do está com a mala. Para quê? É da falar como. Se do dinheiro mais mingueres. Mas aquele aí. Disse, entendi como a rede social é igual de promoção. Mas não, é igual de comunicação. Promoção. São duas coisas diferentes. Senhoras e senhores, olha aqui que o Maia não falou nesse caulinho. Isso aí, certo, Barrari. Muito obrigado, e a gente que na Jubi, Liberdade, Jeju. Bom dia, boa tarde, Orlando Costa Lando. Boa tarde. Tudo bem? O som está mal. É como a Pão Punta, Punta Maio, minha irmã, quem que foi Inácio, nome de banana. Quem que foi Inácio, nome de banana. Olha, amiga, é que a mesma geração de... Vou contando se o som está mal, porque e tem uma reclamação de que o som está mal. Se o som está mal, bom, e deve ser som mútuo, porque não é papel na mesma coisa, nem momento. Vou contando só, ok? Sim. Para que fugir na linha de seleção nacional? A os, na seleção, a geração vai cá dos bias. Dos bias. Seguido. De acordo. Mas o que é que está atrás dessas coisas tudo? E organização e comunicação? Obrigado. Mas me está falando com uma. E tem uma coisa aqui importante que me está a admirar. Como é que é possível? Só na Guiné Guita Pontes. Como é que é possível? Dois dias ou três dias antes de Cana, Noia, presidente de federação, deputado nacional a discutir sobre se valor individual na Assembleia Nacional. Na Assembleia Nacional, presidente da Federação Nacional. Isso na Guiné que está acontecendo. Ok. FIFA está falando com uma política de entrar no desporto. Por que manda? Presidente da Federação tem que ser deputado. Ou é deputado. Ou não. Não podia não ultrapassar a coisa. A minha problema é que como a maninha deve ser ou que deve ser deputado. Mas o problema é como naquele período lá, e que período vai discutir na Assembleia? E período de estar perto da seleção nacional. Ninguém está nos Estados Unidos, no Japão. Presidente da Federação tem que estar presente. Para dar força moral. O que é que o menino está reivindicando? E essa é a razão. Se Tino tem rosto de enfrentar jogadores. Presidente da Federação que foi eleito, deve ter mais, deve ter moral mais de papel com os jogadores, para dizer certa proposta. Mas não, ele está na Assembleia, não discute. Não tem nada contra o Malim, nem com o Cedrito. E com o Cedrito. E com o Cedrito. E sim, com a minha primeira. A boca está morrendo, por favor. O gato está morrendo, o gato está morrendo, o gato está morrendo. Que ela não se vê, que ela, porque a mim, como, não apoia Caíto.
Que lá daí, que isso não tem nada a ver. Yeah, é verdade. Não tem nada a ver. Pronto. Mas, próprio Manilinho, se vê como, na geração de grandes jogadores que passam na Guiné, se for solicitado, ela está presente. É aquela que está dando tristeza. Mas ninguém quer na pera como, no patriotismo, no Lebano, Manilinho, a mim está disposto para andar tudo como poder para contribuir para vós. Por amor de Deus. Está bem. Pode fazer uma e que a voz a mim parece que o Manilinho falou uma coisa que está a favor e fala tudo que em que da se contribuição essa porta está aberta, mas porta que está aberta que é abrido com vontade de voltar a entrar e que a mesma coisa que alguém com que porta para entrar. Sim. Se para mim, e caminho. Olha como a porta que está aberta. Porta que está aberta. Sim, que não está aberta. O porém. Mas o que tinha com que porta? Ele falou kicking. E caminho, mesma coisa que está a abrir. E caminho, maneira que está a abrir. A mesma coisa tanto do desporto. Sim, sim. Eu vi só um historial assim banal. Xerife de Gabo. Xerife de Gabo, sabe? O jovem que não consiga nunca. O dia se vê como está ali, entra em contato com ele, se vê como é muito ativo no né, futebol, no desporto. E fala, um chamar um dia fala, eu vou postar coisa de futebol, e a minha flano está ali, opa, minha garota, nunca se vê que. E fala, olha, ainda que seja bom, uma coisa simples. Me se organiza um festa, um soirée. Para ingressão de fundos para a seleção, para a seleção nacional. Sim, senhor. Que hora indica Carlos DiCaprio, que o Carlos sim. Está. Carlos Alberto Sá. Não, Carlos Sá. E irmão grande Alberto Sá. Ah, ok. Fala, eu me contacto a Flano, tá? Eles estão na organização ali. A mim tem representações profissionais que trabalham fins de semana, porque tem tempo, mas para telefone, tudo que tem por jornal, não é jornal. É organizar, não organizar um soirée. Armando. Na organização soare, que fundo para dar para batir com o bimba ali? Para levar? Tinex. Tinex. Mas já, antes de que lá, já, coisa da rapaz de Gabo Sara. Serif de Gabo Sara. E fala a direção da Federação Nacional Kuma, eu vi, maio está ali, contactar para estar na organização. É falar, não, acabou de uma maio, porque o maio apoia Caíto, ele é contra nós. Mas eu me entendi com o meu pai, né? Papia, a mim nunca ser contra ninguém. A mim que assim, não é que é contra pecador. Mas mesmo que a mim contra pecador, e porque não apoia ninguém que está contra eles? Porque eles solicitam, não faz parte da minha equipa de trabalho. Nunca tem nenhum problema sobre aquilo. A mim fala que qualquer não apoia Caíto, não pensa que ele pode ser melhor presidente de federação, ou assumir, não sei o que lá. Até nisso, em cada determinada palavra, não. Mas o problema que está ali, e que maio participar e que participar, o que é fundamental para nós tudo, nossa partida, ponto de partida como, tudo guinense gosta de ser seleção ganha jogos. Mas o que está ali em causa? E organização. E que é possível, Armando, para não ter um estádio nacional, seleção, quando tem um jogo importante para representar o país, está por jogar. Que tem caldo treina. Quem que é culpado? Jogadores. Quem que é culpado? Mas e quem agora? Quem é culpado? Manda aqui na responsabilidade que tem imputado. Tareu nunca se cobra, está falando com uma. Se Guiné tem uma pé, é só no mundo da Bahia de Guiné. Uma Guiné imigra, olha. Mas se subir o significado da palavra, vá buscar, às vezes eu te sinto e falo, está de outra razão. Porque que é possível, Guiné se não faz Guiné sofrer, para coisas que não foram resolver. Mas isso é orgulho, não, que sobra naquilo lá. E que é só orgulho, não tem a palavra de falar, porque é questão de respeito para o pecador, e desleixo, gente me só fama na Guiné, que me se faz nada. A osso não vai estádio de Hugo Benfica, Sport ou Olímpia, Sport ou Benfica. Mas não é duas pessoas na campo.
Mas vamos fazer comício de um partido que não tem nenhum deputado, que tem nem sede, que não tem 50 mil pessoas naquele pau, que entra para ver que parra no caminho. Epa, Armando, amigo político, a mim nunca faço política. Nunca faço política porque nunca gosta de. Se costumo de fazer a política, a mim só não. A mim nem está parando um carro na rua, só para manter. Sim, sim, a vovó é amigo meu. Relações com o Henrique Rosa. Escumba um com o presidente que passa na Guiné, que teve relações assim perto. Cunha Mágia, fantástico. Estou aqui a fazer um festa de manhã. Cabral. Luís Cabral, desde o tempo Luís Cabral, de seleção nacional. E, coisa de Guiné, a mim não é para pentear uns pessoais, porque a mim cura a entrevista, não é para ver ninguém. Sim. A mim tem uma oportunidade. Emílio não mandou mantenha. Emílio. Cala Emílio Costa, se um alguém tem de futebol e de esporte. Ok. A mim gosto tanto do futebol, e eu não sabia como, eu me lembro a imagem que fica na memória de Inês, jogo finalíssimo entre Benfica e Sporting, que o Benfica ganha 3-1. Um baico jogo, mas se cantaram com o baicão? É. 10 horas para amanhã. Sim. A mim, o jogo preferido na Guiné era Benfica Sporting. Mas há tempo que não é chega naquele ponto de ter rivalidade, rivalidade sã. Porque o que é por baixo, não dá hora. Desculpa, não dá o sol, é passar ali. Sim, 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 muito importante. É combinar um casamento da Benfica, uma pessoa amiga. Eu tinha combinado casamento e falei, festa nascida na Benfica. Eu falei, ah, Benfica. Eu falei, ok, que tem problema. Mas me lungo de pensar, o que que não ia acontecer? Não vai jogar na farinha, uma maçã, uma coisa assim de gênero. Se uma festa era noite. É, Gibril, casamento, irmão de Abulai Farco. Ah, Gibril. Hoje arriba, tomo banho no dia, me viste, vai a pé. Rear a tap, chega a Benfica. Armando, viste direito, chega. Enfim, a gente estava. Benfica tem uma porta de entrada principal, para entrar na sede. E dentro do que lá, ou subi para o primeiro andar, ou tem outra porta que está na passada de festa. Armando, a gente se caçava na porta, tio. Enfim, para a Júbia, quem câmera de sinal lá dentro para ir buscar ali fora. Poeta, né? E azar tudo, mulher Fangale. Um colhão. Fangale? Fangale Odião. Mas está na dúvida se a mãe caiu. Não, bom, pera. Fangale. Fangale Odia, e fala, né? Esse é mais. Esse é mais. Mas me suma um outro rabo do Odião Odião. Valeu, deve ser a cara. Fangale? Mas não tem feito. Armando. Fangale. Chega na Jubiquinha na Nacional e fica aí no Jubim sim, para se vicia. E agora? Mas esse maio ou não? E vem até perto de mim, não fala nada. E dá volta assim. E vem Jubim e fala, e toca assim no ombro. E fala, que é maio. Não fala assim, e a minha mãe fala, ria. Bem? Mugala entrar ali. Mugala entrar ali. Não. E fala, ria. Mugala entrar ali, ficou tizido um bom pai. Não fala nem nunca assim, e fala, ria, mugala entrar ali. Marido, irmão. Trompa de táxi na porta da Benfica, né? Boa, aquilo aqui, dedicação, que tempo de gente. Mas pera, você não tem nada. Aquela hora, eu falei, mãe, eu desisti, porque eu me capaz de me sustentar. Isso está onde é que eu olho? Fangale, fangale, capaz de fazer tudo. Ele é capaz. Então, amanhã tem isso, mãe. Anos passam, para de jogar, a mim, um ser dirigente do Libre, a minha responsável do conselho técnico. Eu já vou fazer a missão. Eusébio Babissau. Primeira vez. Sim, primeira vez. A mim estava na campo, queria acompanhá-la. O que é que aconteceu? Eusébio fazia que quatro grandes, três grandes clubes de Babissau. Sport Benfica ou Dib? E sair de Benfica, vai para o Dib. Vou chegar, Eusébio não vai buscar na porta, que protocolo, não entrar para a direção. Fangale, assim só que entraram. E olhou? E olha. Ah, matar na cara. A boba, né? Fala, Fangale. Vou nascer em Deus. A Osli? Para não, e para a mãe, como fazia? Se você é mulher. Fala esse miséria, meu amigo está bom dele. E para a mãe, como faz que ela tem? Como faz que ela tem? Fala não, lembra como cerca no Rio. Não, não, não. E fala não, que não é o civil aí como? Fala que até civil nada. Ligo na sai fora, eu sei onde fica nele, só e fala não, mãe, não vai sair dele. Porque aí vai, não, tipo guarda coisa, não sei, viu? E ela ainda está aqui. Mas bonito tudo, essa é a hora do Udib. É bem passaporte. Não, você nem na esquina, né? Naquele outro hotel. Queria na esquina e filmar na esquina. E a minha mãe fica ali. Obrigado por tudo, bebê. Isso é tudo esporte. Mas essa história é brilho com o que aconteceu comigo. Sinceramente.
Pangale, ou pensa, e se começa a ir mais forte, hein? Ou insultar. O cara já tem para o futebol e vida na tua parte do mundo. Vai barrar, vou jubir na seleção. Vou jubir no campeonato nacional. Vai bambadinca. Que beijo não vai cuidar de cair. Não vai cuidar de cair, já. Como é que para a primeira divisão? Dentro do quartel. Bruta de buraco na campo. Campo dentro do quartel, provavelmente. Dentro do quartel. Tadeado ainda os com queridinho. Como é que é possível? Impossível, tudo é possível na Guiné. Na Guiné? Está por lá. Tudo é possível na Guiné. Mas sua vigora, a mim que você nunca quer entrar para buscar, dinheiro que o FIFA está dando, como é que é possível que a Verde tenha 14 mais 13 campos relevados. Desde que história de história de Guiné-Bissau, nunca a seleção que jogou na Bafata nem na Gabo, nem na grandes cidades. Por quê? Campo que tem. Bafata ainda, segundo capital de Guiné, que atendeu nem bancada. Depois de 40 tal anos de independência. E tudo que se está concentrando na política. Nada mais. Nada mais. Incrível. Nada mais. Incrível. Maio, não há papel com Maio Vrice em Baldé. Senhoras e senhores, bom, muito obrigado. Maneira que bom mandar comentários. Não há poder responder tudo, mas não há respondido sua medida de nova possibilidade. É uma coisa ali, incluso, remarcável, porque está ali de passagem para a festa de bairro da ajuda, não só, mas de coincidir com 60 anos de Rucas Mozinho, que nós estávamos lá ontem, ao nome de um teu o agradável, útil e agradável, para não há papel com Maio sobre a história. Portanto, no futebol, a maneira que eu falo, não pude papel duas vezes sobre o futebol no Gana Cabanta. A mim que eu vou fazer. Não pude papel, claro. Gosto nem momento. Mudava já, antes de boa entrar, e tem gente como se entra, gosto, mas antes de boa entrar, mais papel vá, e dá um conselho, e dá um conselho a secretário de Estado de Cultura. Gosto e secretário de Estado de Desporto. Um jovem muito ambicioso, um aí toma a primeira decisão de falar com uma partida de agora, enquanto quer criar condições, campo, cana fazer mais espetáculo. Que lá para mim apoiar 100%, não esperava como aquilo aqui não fazia primeiro. Mas pronto, qual que conseguiu por dar mais? Olha, Sr. Secretário de Estado do Desporto, um grande abraço meu. E um jovem que me chega de telefonar, depois de descobrir com ele que é secretário-geral de Jacques, para pequeno, para felicitar. Nunca se conseguiu, eu consigo, mas pouco importa. Então, considero um chamal para felicitar. Foi com todo esse discurso, está acompanhando. Muita companhia em Guiné, estou com o Sr. Tamassi. E jovem, não é pedir novos jovens governantes em toda a área que é pública, que é esta nela. Pelo seguinte, a mim sinto tem maneira, Armando, ou todo guinense que tem maneira de comprar um pinéria ou um pilão, ou baleia. Eu não mandei jovens para ir pelo Guintes. Ou para ir pelo Guintes. Porque houve pelo Guintes. Depois vi Pinera na orelha. Pinera no lado direito, vale no lado esquerdo. Para ter bom curso para entrar na nossa cabeça. Para ir de Guiné. Desporto, futebol em si, em geral. O desporto em geral, futebol em particular, precisa de outro tratamento. A missão da corvo. Mas tem uma coisa também, quando tem que ser, está com Guiné, nos últimos anos, não evoluiu na área musical. Sim, nova geração. Nova geração. Só que, a gente está olhando assim. Sim. Quando eu falo aqui, eu falo com o Manaca, quer dizer, está conectado com o lançamento de discos, espetáculos, ou sucesso de músicas dos artistas guineenses fora. É que até nota a criatividade ao som de guineense, o que é tem ao de há 20, 30 anos atrás, aos meninos na canta. Então é só, por exemplo, ele goza um bagulho que estava na Samanta. Dois, três dias, isso é a música dele, Daró, isso é a música que quer relação àquilo, aqui tema. A gente tem criatividade aos na Guiné, mais aqui. Pensa. E talento. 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 O que está passando desse, Armando? E talento, esse dom que não tem, que não está aproveitando o máximo. Só que a mim, então, consumidor e amante de música guinense. Da falação como nunca tem um lugar apropriado mas não no músico nova geração Orco Nobi Rainha Tuxa e tem um
Miss Beatty. Não, e nova geração, né? Ah, vou falar de Neia. Menina Menina Neia. Neia, Menina Neia com o Gigi de com Malaika. Gigi de Malaika. Não tem mais talentos. Depois do Badusi, Baineda Sonji, depois do Baineda, ela vai Karina Nasbin, não tem manga deles, muitos talentos, filha da Leo Bari. Sim, Chuma. Chuma. Mas minha preocupação está ao mesmo tempo, para além do talento que não tem, é que não fuge na realidade. Músicos com Bari que deram outro caos, é que a música tem nada a ver com Guiné. Só a nós que tem identificado como guineense, e só que palavras. Que palavras, na crioulo. Na crioulo. Mas a música em si não tem tanta cultura, tanto etnia como tem. Tudo etnia na Guiné tem essa música, originais. Nunca está a busca, porque é que não busca? Nigéria, os. Nigéria. Ano passado, 2017 e 2018, 6 bilhões de dólares. 6 bilhões de dólares. Que investe só na cultura, cultura musical produzir. 6 bilhões. 6 bilhões. Esse de 2017, 2018. Sim, contando com 2018, 2019. Em Cassibia Canto. Mas por quê? Nigéria é osso. Tudo que trabalha sem música. A mim, me traz chapéu a Iva Kuishi. Sim. Nesse aspecto ali. Originário. Tina. Não música linda. Essa está tocando. A minha para ninguém está contra a minha palavra, porque a minha fala com uma para ninguém toca que é misti. Não fala só com uma, não divulgamos que é aquele nós, não põe mundo com si. Se diz tudo é diferente, toca aqui com o misti, é um livro. Mas o misti é um papel do país, não quando representa o país. Zé Manel está tocando. Nunca percebe de ponta quem diz Zé Manel. Basta só ouvir essa música e ela toca. Está assim como é Guiné, assim como é feita para o mundo. Sim. Mas pronto, me quero ir para a crítica, mas isso só para dar uma ideia de que é que eu não pude fazer, arribando para o secretário de Estado. Secretário de Estado. Na Domo, se o secretário só não ouve, ou só não olha. Mas eu tenho um papel importante. Muito importante. Desporto. Futebol em particular. É que a coisa brinca quer. É que a coisa brinca. É coisa séria. Que ele pergunta, na dá exemplo, Sr. Secretário, o único pecador no mundo que viaja sem passaporte na história de viagens e Pelé. Sem passaporte. Porque foi um jogador. E teve um convite para ir visitar o Vaticano. E saí desse passaporte na casa. E cheguei no aeroporto. Pelé. Que precisa de nunca apontar o passaporte. E chega à Itália, e que alguém te esqueceu de como é pecador. Pelé na passa só. A gente chega no aeroporto e nota como é que tem o passaporte. Vai falar, oi, passa para o mar que é passaporte. Então, desporto, sou secretário de Estado. Não só. Colaboradores. Quem se gosta de desporto. Não sinta, não pensa, não calcula. O que é que eu não pude fazer de melhor, de inovação, para no desporto. Em geral, e no futebol em particular. Porque não tem aquele lutador que ganha medalhas lá fora, não é como se nome, lá de Niacra, lá. Total Ambalo. Não. Fica Total. Ou alguma fala Mirana. Augusto Mirana. Augusto Mirana. Vista doente, tem problema de evacuação para o tratamento, etc. etc. Como é que é possível? Quantas medalhas que ele disse para mim? E disse 17 medalhas. Nem que um som só. 17 medalhas. Nem que tenha nenhuma medalha, só representatividade, já é outra coisa. Vai apresentar o país. Eu se não choro, como é que tem transporte e tem casa a ver, que está comer. Como é que é possível? Ela Galícia não, Galícia não reclama. Como é que é? Galícia com para concentrar, mas para não ter paciência para não apontar num programa que pensem sobre concertos. Não para ver, Galícia, não para ver sobre aquilo lá. Concertos no estádio. Não, Galícia, e só para borrar lá. Concerto no estádio, 24 de setembro, a mim pensa como para mim, e só falta de cuidado. Porque nunca tem nenhum recinto para nível com música está os e nova geração, matiu, tio de máscara está consumindo música guineense ou música estrangeira, nunca podia imaginar, nunca tem nenhum recinto para acolher se que estádio, nunca tem nenhum outro cor de espetáculo. Não digo. Está no Congresso? Não é que não vai fazer, né? Tem que ser no ar livre.
ou num um estádio para acolher 20 e tal mil pessoas. Estádio 24 de setembro, 5 euros de capacidade para 15 mil. Uhum. E também até 50, 60 mil em Dobi, incluindo a relevado. Gente na xixi na campo. Alguma coisa tem que, medida tem que tomar. Nunca se vi. A mim, para mim, que até impedir fazer espetáculos. Por que até conta outro cinto? Nunca tem nem. O que é que manda casa fazer o espetáculo lá fora? Por que tem condições para receber lá fora? E tem que ser só em Bissau. Canto músicos estrangeiros que vêm. É a nova geração que está consumindo música. E que são músicas nacionais. Exato. Não é? E se o secretário de Estado se justo de mim, minha opinião pessoal, me pensa como a budibe de rendimento. Olha, uma notícia bom. Carlos Emílio Costa é um alguém que nasce de Bula. Vou conhecer muito bem. Bula antigo Arraes também, que está na Portugal. Não na papel de Minusca, mas também Bula. Como nem momento antigo de Arraes está operado sem apoio. Sem apoio no hospital, nem momento. Portanto, ele vai para sua conta própria. A mim lembra que tempo que a missa vai dar alba junta. Cada vez que chega, não sei como uma pessoa, como o primeiro-ministro, falava bem. Mas cada vez que chega na porta, assim que está cansado, estou que estava a casa. Estou com uma de ser o primeiro-ministro. Na Portugal está ele só, e vai atenta. Lá. Esses heróis nacionais, esses seguintes que o representa o país. Falando do Bula, não Bula muito bem. Eu conheço muito bem. E ganha a geração, mas pouco importa para o que é que fazer para Guiné. Se o papel do Bula ou não é papel do Bula, tem Sabino, assim, que era o defesa central. De maneira de Guru, grandes dificuldades financeiras. Mas, mais uma vez, dá-te uma atenção ao secretário de Estado. Não fala para Estado financeiro. Bem podia criar uma organização. Fundos. Para a agressão de fundos. Que foi espetáculo. Não porque como músicos de grande renome nacional. Faz um espetáculo na campo. Suma aí na referência do governo. Faz espetáculo na campo. Dinheiro tudo para referir. Para fundo. É criar um fundo. Gosto de ter uma sessão de governo na Guiné. Dirigido para a frente do Andém. Muito bom. Essa mensagem não vai para a frente do Andém. Para a sessão de antigos jogadores. Pensa que tomar iniciativa dessas coisas ali. Bula se tem a dificuldade. A mim, pessoalmente, mesmo como segurá-lo, não tenho limitações. A Bormando, mesmo como segura a Bula, não tenho limitações. E caso de Bula está mangrinhante, me penso como uma iniciativa coletiva, quando eu poder pensar direito, não ruine, não buscar maneira de não angrer fundo para ajudar a gente. Ali, quando eu faço uma pergunta, eu quero ter aqui a resposta. Sim. Para ver o que é que eu faço esse espetáculo na Lino Correia? Lino Correia para capacidade, por natureza de capacidade financeira. Capacidade, é. Porque se Lino Correia e menos e metade da capacidade do Estado 24 de setembro. E só para ver aquilo, Lino Correia está mais bem situado e depois espaço com 24 de setembro, também tem certeza. Gente que tem bideiras, é preferir 24 de setembro do que Lino Correia, senão não fica estradas. Pensa com a diferença é essa. E verdade. E capacidade. Arthur Araújo fala como temos um projeto grande para a Guiné, estamos à procura de apoios. Bom, Arthur, nunca sei se cal. Apoio em que áreas? Cal que projeto e cal que apoios que eu precisar. E só com o papel ou com o pico na prato para não poder discutir também. Olha, na Paraguinenses, não ganhei oportunidade. A nós sempre, no Faraguinense, como a nossa casa que tem a porta do Vitor do Conque chega para entrar tudo o que é que te toca aqui te toca tudo imenso e casa da Bula está tocando porque Bula é um momento né? Certeza como é que se fala, que é que eu faço para Guiné tanto como faço para Guiné para clubes como passa nele seleção e a ouço-me para ser seguintes está a missão. É a primeira coisa que eu tenho, é reflexo aqui, né? Por olha, a mim pensa como a mim por ter lá, não aproveitei a oportunidade de lança, não criar uma conta, gosto da internet, tudo que você está fazendo. Cara, quem tem um euro, dois euro, o que eu vou poder? Nem que cêntimo. Manda e eu não tenho dúvida que eu não posso fazer aquilo. Esse é um apelo quando eu lança para tudo antes. Yeah. Outra maneira, não ajuda um outro e sim. Emílio, eu não comparei aquilo. No estádio que tem condições de fazer espetáculo,
Há mais de um mês. Bom, e para estar ali, Estado Nacional, esqueça, porque o nosso secretário de Estado tomou essa decisão. Mas só que uma coisa também, da certa crítica que está a fazer sobre estar 24 de setembro. Se bom nota como na última, a partir de mês de abril, e começa o espetáculo, se impara até mês de junho. Espetáculo traz um outro. Justino, Xangará, Charbel, Darô, Angolanos, etc, etc. Bolonha. Tudo que você traz de um outro, espaço do tempo que tem para respirar. Para estar de respirar. E muito pisado. E muito pisado, senhoras e senhores. Agora, e no papel de passado, no papel de Bucareira, não continua com o secretário de Estado, outra mais uma vez, acerca de que, como é que é o futuro de Guiné-Bissau em termos de futebol? Esporte rei. Olha, pensa como no futuro de esporte rei e futebol. Isso é uma questão de concertação. Novo secretário de Estado de Esporte. Tem isso que eu recebi. E tem para contactar a associação que criaram recentemente de antigos jogadores. Gente que consta de esporte está lá. Babené, Bazeira Cunha, grandes jogadores, Baquinzinho, a frente da equipe 30 própria, e foi jogador. Foi grande jogador. Mas pronto, pouco importa, basta vou entrar naquela associação e porque vou aderir a alguma coisa que vou gostar dela, mesmo que eu fui jogador. E para contactar esse grupo, né, para pedir ideias, para pedir opiniões. E as próprias fossem proposta a Estado que caminho novo que poder descobrir. Mas essa era também a ideia de que festa que não vai, que evento que não vai ano passado, na Luxemburgo. E que essa era a ideia, qual é que tinha? Manca sim, o que falha? Sim, o que é que falha que, na Luxemburgo ano passado? E que presença da Federação. Thank you. Inzebir, mas mesmo só falar, porque entendo certeza que tudo gente que lá não está unânime de que uma presença de federação que lhe dá na altura. Sim, tudo. Porque a federação tem uma já, como é que falar, um carimbo de coisas negativas que é chegar lá, com tantos projetos que é projetar lá, que é convencimento. Porque a gente se baseia só numa coisa, botar comer dinheiro. Que é só que a gente se põe na cabeça. Mas pensa que uma coisa mais ridícula que passa, mas, se não, colega o papel lá. Com o Sérgio Arnaldo, minha grande colega, a falar de uma maneira linda, trazer o próprio dinheiro e investir. Mas aquilo é. Aquilo foi o mais ridículo lugar como tinha aqui. Está nem dinheiro FIFA, nesse caso. Exatamente. E para mim, é um insulto à não inteligência. E a falta de ser capacidade não conseguir Arnaldo direito. Muito bem, Arnaldo é um profissional incrível. Bonifácio mesmo, consegue capacidade. Aquilo é que dá um bocado festa de Luxemburgo. Mas Luxemburgo dá um pontapé importante. Exato. De reconhecimento antigos jogadores, não só. Que ela foi um gostoso. Iniciativas. Estou com taranha na cabeça de jogadinho. Iniciativas e armado, e que é possível. Se a Federação Nacional de Futebol, ou da entrada de Federação, gabinete do presidente da Federação, por ter manga de fotografias de taça de Cabral, testemunhas, a mim que fornecer o bato. Dinheiro arquivo pessoal, eu bato uma cópia aqui imagens que vou ir na apresentação na federação. E a mim, estar não tem nada, vou contestar uma imagem de Sami Cabral que fazia na Guiné. Fica até nem. Carlos, não tenta ligar, só para o papel sobre os alemães, falar com manca politíssimo, que é assim para desliga só, vou ligar de volta, se faz favor. Desliga o telefone, vou ligar de volta, para o politíssimo, Carlos Emílio, só para o papel sobre isso. E aquilo lá agora, que problema? Lá, nada que facido. Nada que facido. Rapazes, vai cá. Acabei porque. E malinho que bom treino, bom presidente de federação, por amor de Deus. Que é uma palavra brincar com outro. Mas como o futebol tem uma ingratessa. Não há grandes clubes mundiais. Toda equipa, a Real Madrid, eu troquei de treinador ganhando essa. É que eu troquei tudo. Ok. Mas, ora que coisas não correm mal, treinou que está paga. Mas, ora que coisas não correm bem, tem vitórias. Porque, a gente federação, como a tem aqui, esse privilégio de eco, por apacano, de ouro esquecido. Então, fala só, na direção do Pui, a gente vai cá, Candé. Mas, disse-se que tu é que estava a ganhar ponto com o Candé completa, ou vai cá. Mas, desporto é esse. Mas, o que eu tenho que reconhecer, gente que merece reconhecimento.
Só que eu faço aquilo na arcada bem. Porque amanhã, se eu tenho uma oportunidade, é porque eu faço também uma coisa que é misto e fácil. Uhum. Porque, Armando, desporto bonito. A mim, o que é que não pedi? Manilinho, pede dica mais tempo na reorganizar a Federação Nacional de Futebol. Manda aí que a sua fama, manda aí que a sua nome como anda, manda. Manda aí que a sua ser dirigente elegido. Manda aí trabalho na longo do tempo do meu mandato. Isso é uma política. Como político, eu não permiti na campanha. Eu não permiti na campanha. Para como eu não faço isso, não faço aquilo lá. Ora, para o entregurado que poder, mesmo que faça só um terço. Na segundo mandato que eu pedi, eu não falo assim, porque ninguém vai deixar. Sandra, na Punta Cala, Hospital Cubula, está nele. Emílio, se faz favor, se puder uma conta, na Cala, Hospital Cubula, Bula, tu me dás um olhar sentado na Amadora. Não pedi Emílio, se tem contato com Bula. Bula, se faz favor, manda. E não notava que não pude, em termos de contato de pessoas, mesmo que eu consiga Bula, nos guinenses não tem coração de lã. Lã orguicena de pé. E não me dava o vento na lebal. Isso é bonito, olha. Não usa só, se tu vai ir a lá na chão. That's it. Dá-me a lantur. Voilà. Então, mandando o número de Bula, não na chão mal. E não tem manga de índice nesse caso, mas pronto. A gente tem que ir aqui por fazer, não vou por permitir, porque a responsabilidade de não ter manga dele. A nosso trono não está batendo a porta de índice para o nosso seguido. Mas o mundo é assim, não diz uma hora de carro, né? Que está para o carro na cor. Não vai a Duscan, na qualquer parte do mundo, está a falar como aquilo era festa, mas nós continuamos de futebol. É desgosto. E desgosto, garanto. E que é uma maneira que não sei ser. Não. E preparativos, maneira que eu acabei de papiar. Naquela parte do mundo, senhoras e senhores, que você vai ter na véspera de jogo, você é presidente de federação, não vai para discutir na Assembleia. Das duas, bom, pensa que eu vim aqui na Bíndia, para se Bíndia, e não tomei a decisão de agora de jogo, onde é que nós estamos? Ou ser deputado de nação, no círculo que votar nele, para definir o interesse aqui, ou ser porque isso não é compatível. Vai? Ok? Então, tem que ser uma crise de liderança ou não? Ou simplesmente por isso discutir? Nesse caso, como é que está a funcionar? Não, o problema que está ali é que ele está a falar. Porque se o Jubi, não dou o seu exemplo antes de bater nele, ali só uma coisa a falar, o que eu pude para que não vou fazer na política. Não, mas não é possível. A mim não reconheci Jomar Funkusa. Primeira vez que não papel presidente da República. Nunca vou fazer. Não reconheci Jomar Funkusa. Se dá 5 mandatos, 5 anos de mandato, a gente que matar está muito bem. A política tem um matar, um que matar, é aquilo que tem na política. O que é que está com o João Maf é que ele leva tudo guinense na Constituição da República. Que agora, né? Essa não é falar obrigado. Sim, é bulha, ele bulha. Porque é fácil lembrar, 7 de junho, tudo a gente tem na rádio na mão. Rádio que tem na Feira de Bindi. Acaba tudo para ver aqui. Para ver, tem que informar que é que junta na tempo de João que tudo gente me ensina daquilo. Constituição. Artigos. O próprio gente que concebe lei de Constituição. Eu tenho dúvida às vezes. Não, é para pessoa de sem interesse. Porque se você tem gente que. Não dá uma vez. Sim. Mas nada que está ali. Armando, por que pode outra interpretação? O que é que lei está a falar? Nunca pude. Mas, se o não tem poucos constitucionalistas na Guiné. Mas, se o ponto é Vitor Carlos Vamei, um constitucionalista que não tem. E te explica uma coisa. Vou dar volta, vou apontar um outro constitucionalista e explica uma coisa diferente. Mas, aqui mesmo, aqui no caderno, tudo que está na Guiné. Não sou de Guiné, se consegue a linha, e se por causa de Guiné. Mas, a palavra tem ligado a alguma coisa. Mas, ainda falei de Jomar, sou obrigado nessa, permitindo que eu mostre o Jomar. Mas Sua Excelência, Sr. Presidente da República, João Maf, não agradeceu nesse aspecto, no qual é baguinense, mesmo com o Cacibilei, está pegando a Constituição da República na mão para a ponta flama. Tá? É como eu queria. Alec Carlos de Emílio. Emílio, meu irmão. Bom nome, meu irmão. Boa tarde, irmão. Boa tarde. Boa tarde. Como é que você está? Está tudo bem. Boa tarde, irmão. Boa tarde, Carlos.
Como vamos lá? Então, estou aqui assim direto, mas fica. Exato, e um alguém que está muito empenhado. Ah, lá aproveitei a ocasião para me felicitar, Ah, obrigado, mano. Mano, e antes, a vovó ajuda aí depois, a nós não dive também quando vim tirar chinelo. Ou aí vim passar na mão de Quinzinho, né? Até Quinzinho vim demais, foi no treinador. Portanto, nós já vamos levar arquivo no dive, sempre a gente tem admiração para vovó. Obrigado. É. Voltando a caso de bula, caso de bula, minha irmã. É, e caso de bula, só. De uma maneira que o Mano Maio próprio na falar de Sabino, a mim que vai Bissau fazer direto o também lá a situação que Sabino está nela. Uhum. Fazer direto e pedir apoio a alguns colegas para ali fora. Então, e juntos na respondi, mas muito lento, praticamente, dinheiro contenendo ali, caso tu sente, outra parte própria está na Bissau, mas que manda entregar ela. Havia aquele parte de jogadores de Porto comanda 110. Não tem outra parte ali com o gente de Luxemburgo também dá 140 euros. E tinha parte também ali com Marcos, com alguns colegas, não tem 130 euros praticamente. Então, o tem gente que permitiu como ainda dá é que ainda não fica à espera. Indica a espera. Então, eu também em Lisboa, bairro de Abula, na mesma situação e ainda pior. Havia recebi na Lisboa, gente para receber na Lisboa, se buçam, e problema quanto mais você está doente. Se você está doente, e dor de cabeça. Então, ele explica como se tio que recebeu, é que mandar a carta de chamada para vir, mas se tio vim por fora e estar a dormir na sala, que lá um dia vim falar no próprio país e abandona a casa. Mesmo doente. Então, isso aí, e passa por quase dormir alguns dias na rua, sacletado assim. Então, eu vi um rapaz de Bafa, que vim por dia, ele vai ficar aquele na Sicau. E o rapaz está trabalhando fora. Então, não é os que vai que não vai, cara, que está aí em Puridal. Alguns dias está para ele também. E fica lá e falei, não, ele aqui não aguenta bem, ainda está ajuda a pagar luz, que por isso, que ele aqui não tem água, coisa assim. Então, de repente, ele não está vindo mais lá mais, vai conseguir olhar, o rapaz também tirar mais fora de casa. Não entendi. Então, o rapaz tirar fora de casa, naquele momento que a Teneba logo ali não tira algum dinheiro que a Teneba vai fazer, é para alugar um quarto, é para alugar um quarto lá na Cacém. Lá que está nele, no momento que vai para o hospital, que vai operar. E até como fala ali, não se liga embaixo, vou alugar o quarto, vou não para aquele para embaixada. A embaixada podia assumir a responsabilidade de arranjar um coque na Stanel. Para ver, a bula foi. Guarda rede de seleção de Guiné-Bissau, que problema que tem na PAOS? Que papel comigo? Muitas vezes não leva anestesia para ficar na baliza de seleção de Guiné. Mas bate porta na Guiné, ninguém quer acudir. Até que é permitir um cheque bancar senão de 1 milhão e tal. Mas que cheque, como eu falei, nós tem que chegar para uma matura para ir começar a assinar, para ir começar a dar ela. Assim que ainda estou aqui vim para Portugal. E vai ter federação, Manelinho, fala só, bom, fala, tem alguém, me manda carta ali, vou conselho. E fala aí, vai mandar carta ali, vou falar nada até a osso. Depois que ela só conversa aqui falar, e que fala aí, que faz mais nada. O clube os próprios que jogam nela, se não conhece bem. Bula joga na Bafatá, Bula joga na Gabu, Bula joga na Benfica, Bula joga no Odip, Bula joga na Porto de Bissau, e na Sporting. Então, que clube os tudo que pedir, tem a associação de jogadores para dar algum apoio, ninguém quer responder. Ninguém quer responder. Então, assim que vim para Portugal. Vim para Portugal, que vim cai nela, assim. A nós tudo não está para ali, isso não conhece bem, mas a cara que entende que se cabeça na Europa. E que é fácil resolver o problema da família, põe para resolver o problema do outro lá fora. Mas a hora que o olho é um gente que firma um dia para defender bandeira, ela passa mal. E gente que quer fazer nada para defender Guiné-Bissau, está bem na servir de dinheiro, que dinheiro de servir para que gente que defende bandeira na, antigamente. A hora você não passa mal, é que pode usufruir de que dinheiro, mas a gente não faz nada para a gente, nem usufruir de que dinheiro. Que pena que a gente está tendo. E bula, mandando se fotografia, mandando que opera, tudo do joelho que opera. Do joelho, no momento, está no hospital. Então, a mim, o que é que eu decidi falar? Olha, a mim, começou a iniciativa de Sabino, nunca concluí, para mim, começou a mal, e não ser um bocado complicado. Naquele mesmo dia que eu fazia direto com ela,
e dá-me assim número telefónico, em que gente que me ajudar, ainda alguns gente manda para ter alguma coisa. Mas, gosto de ficar me falar a mim, na baia de agosto, na baia dia 5, que é que mandam cá anunciar ainda para bem que eu tenho ainda certeza, se não consigo campo de Massamá, para bem não tenho maior número de alguns antigos jogadores que não passa férias naquele momento na Lisboa. Quando eu pude organizar um jogo, para poder angariar fundo para a bula nesse jogo. Cada quem que leva um 5 euros, 10 euros, que cai em pudida nesse jogo, aquela que iniciativa que a minha internet, aquela que não acha que não pude fazer. Carlos, a gente pergunta, desculpa só, Carlos. Sim. Suponho que foi só esse contacto, esse número de telefone, eu escrevi ali na Cusala, na moral, e era bom. Manga ali na ponta de agora, se pronto, que alguém podia ubicar que gesto que é por aí fazer. Se eu botar o número de... Ora, não dá o papel que você enviou o número logo. Não problem. Não, se eu pude escrever lá, tão próprio, era bom, porque em caso, não no papel de casa. Não, fixado, porque isso mais está na mesa e assim, não vai para ali. Não problem, não problem. Quer gravar também, está na minha mesa e só. Não problem. E acho que não consigo, mano, maio, e acho que não consigo, porque, pronto, a nós, ora que não é a boss, que é que vou fazer para Guiné-Bissau, e suma que não encontrar no Luxemburgo, está de tristeza, está de dor, porque pelo menos nunca pude fazer alguém, mas dar um reconhecimento, se tu não te sentir bem. Agora, nem reconhecimento, nem fazer alguém, nada, não jubil, suma um cachorro qualquer, ou suma, não sei ninguém. Então, não tentar lutar para aqui que não pude fazer, para não dar um outro mão, porque a mim tenho certeza, se tu gente dá 5, 10 euros, é na apoiar, porque ainda, hora que sair do hospital, e um fase de recuperação ainda ser mais complicado ainda mais. Assim, sim. Alguém, sem ninguém na Portugal. Sem ninguém na Portugal. Esse que é o problema mais grande que pode vir ao Conselho lá. Por isso, o comandante não chegar, em esforço mais grande de um organizador jogo para tentar juntar gente. Para cada quem que pude para ele é bom 5, 10 euros. E sem conseguir campo para Massamá, tudo. Sem conseguir campo para Massamá, pude conseguir um campo lá, que de Belas Clube. Para jubir, se não estão fazendo coisa. Porque se alguém está de distante, vou falar para ele mandar 5 euros, está sentindo mandar 5 euros. Ou ele manda 10 euros, está sentindo mandar aqui 10 euros. Mas se não está perto, o capaz de ter está daqui que 10 ou 5 euros. Esse que plano, mano, armando. Uhum. Fica tempo lá, meu irmão. E foi realmente muito, muito bom. E é boa intervenção. A gente ainda pediu número. Vou até mandar número depois. E muito interessante isso que eu vou falar assim, e pena, e cada pena também. Nunca pude abandonar, esses não estou considerando heróis vivos, né, Maestro? Para Deus abençoar, porque a mim hoje é o trabalho que está nela. Trabalho que não fazia. Lá caiu o Teixeira, falar como ele não apoia. E está lá, e não vi, né, momento. E não espera como apoio, não vim para poder ajudar alguém que sacrifica para esse país. Em termos de... Pula, pronto. Bula pensa na guarda-redes que mataram na seleção, pensa ele. Para maio jogar na seleção, quase de cantar, não quer fazer. Mas na última geração de Bula, Bula é alguém que mataram na seleção. Mataram lá. Então, e que merece que aqui não passa assim, que merece. Caíto precisa. O Caíto também é número. E precisa de contato. E muito importante, nesse momento ali, para a gente também que na Juve, na YouTube, também tudo na. Na nossa senso de solidariedade com o S, e muito importante para nós civil, acerca da história, Bob. Bom, ali número. Número Justino Stopper, muito obrigado. Justino, porque enviava, talvez eu te escondesse. Justino, podia número ali. Era só para repetir para a gente, que ela podia dizer 920-20-70-68. 920-20-70-68. Esse código 351, né? 351 de Lisboa. Portanto, minha irmã, alala, cada quem, que puri, do xilim, um pé, qualquer coisa, e te ajudar. Ou até lá, filhos, na cidade, e puri ajudar também, porque eles estão aqui, como é que eu falar, mais difícil do que agora, difícil, hora que sai. Sim. Período de coisa. E não precisa para ginásio, e não precisa de uma subscrição para ginásio. E não precisa de comer comidas que é apropriado, não percebe? Lista direito, não entra no verão, no inverno. Inverno, a vinha entra agora. Isso tudo não precisa dar um coçanhão, irmão. Sim, sim.
Carlos, muito, muito obrigado. Se quer sumir, se falar mais alguma coisa. Yeah, não é em papel, mas a hora que tipo, eu tipo, anunciar se assim, dia de jogo, hora que é não em papel, não ligou mais. Vou poder. Okay. É, tá. Vou poder ligar também um live, mas. Pô. Como está na Cusala? Na Rebolera, para se. Calma, se manda um nome para se São José, uma coisa assim. Yeah. Aqui, sabe? Muito, muito. Para